Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor, hoje eu vou conversar com o Edu Falaschi, tudo bom, cara? Obrigado Beleza, por vir aí. Estamos tamo junto, tamo junto. Tem o Fábio Lima também, cara. Boa noite, e galera. Você pela primeira vez. Primeira vez. Obrigado Muito pelo Muito feliz, teu, eu que agradeço, cara. Obrigado, meu irmão. A gente tava vendo um... fomos olhar uns vídeos teus, né, porque o Edu falou assim, não, pô, o maluco toca violino pra caralho, não sei o que. Não, quê. Vilão, violão, violão. Violão, violão, toca violão pra caralho, não sei o que. Aí eu fui olhar lá, meu irmão, pô, toca pra caralho mesmo. Pô, que isso, obrigado, Parabéns, meu. obrigado, meu <laughs> Mas eu, na verdade eu, já, eu nunca tinha visto a sua cara. Uhum. Eu já tinha, além de ouvir falar, ouvido umas paradas também, mas uhum. a sua cara eu nunca tinha visto, <laughs> vi nos vídeos. Claro, claro. Uhum. Não, é que, pô, o canal tem 11 anos já. 12 vai e é um canal grandão, cara. É uma coisa antiga, né? A gente tá aí faz um tempão. Quantos, quantos <laughs> milhões? Falei, falei, falei. Acho que tem um milhão e seiscentos quase. É, é um milhão. É, quase 2 um milhões de, de, de inscritos num YouTube, YouTube de violão. É, é. é. Isso também, é. Não é um não, tá... exato. Exato. <laughs> é, tipo... inusitado e não, é não e não é fácil. E a gente cara, sabe cara. que, porra. Quanto tempo que tu falou? 11 anos já. Completou. 12, tá indo pra 12. Caralho. O <laughs> tempo voa, né? O Fábio é um monstro, mano. É, eu comecei na internet há nove anos. Você é mais velho que eu, cara. É, de idade também, eu <laughs> Mas eu, eu lembro de um vídeo seu, é. há muito tempo atrás, porque você foi morar... Na, eu, eu sou de Curitiba, uh -huh. né? Uh -huh. Aí eu lembro de você fazendo uh -huh. um vídeo comparando, falando as diferenças uh -huh. do Rio e foi tal. muito melhor, inclusive, É um, vídeo, um vídeo bem antigaço mesmo, é. coisa... Eu é. não lembro quando Deve ter feito isso aí em 2016, foi quando eu mudei para lá. Eu lembro que quando eu saí do Rio e fui pra lá... É... Eu fiz um vídeo dizendo que estava saindo do Rio e depois eu fiz um vídeo falando sobre Curitiba mesmo. É, isso foi isso é, aí, foi isso eu, aí. Eu lembro isso aí. disso. E falei assim: falei do, do, do que, da minha experiência lá, que inclusive até hoje não é muito extensa, porque <laughs> eu morava em Santa Felicidade e eu não saí de lá para fazer nada. Uhum. Então, assim, a escola da minha filha era lá, o cartório, não sei o quê, tudo era tudo lá. ali, né? Então, é. Não conheço Curitiba, mas. Uhum. Mas por que tu foi para lá? Cara, porque. Por Ó, razão número um. O Rio, não, eu tinha muito medo de um dia sair de carro da minha casa com as minhas filhas e alguém roubar meu carro com filho e tudo. Tava, tava rolando essas paradas na época. É, segundo, um calor desgraçado que <laughs> falar, lá, cara. Muito calor. Você Rio, não, é Rio, você, você não tá dentro de um ambiente sem um ar condicionado, a menos que não tenha um ar condicionado. <laughs> entendeu? Pode crer. E terceiro, é tudo absurdamente caro. Lá no Rio, o último lugar que eu morei, eu pagava 2, reais de aluguel, morava na Zona Norte, é, é, tipo... Uhum. Não era no Leblon, entendeu? Uhum. Fui morar em Santa Felicidade, eu pagava dois. Numa, num, num sobradão Uma triplex, numa rua limpa, hum. grama parada, não sei o quê, porra. Uhum. Outra parada. É, é outra Esse, vida, né? São só, esses são apenas de vida ali, três foi. motivos. Sim, mas, sim. mas assim, porque depois que eu cheguei não, lá, eu descobri que, tipo, vários. Curitiba, né? Pontual, assim, né? Ah, ah tipo. tipo por quê, não sento é um assim em São Paulo. É, não, isso tá aí eu morar, foi porque não. um amigo meu me convidou para ir lá e é. eu fiquei uma semana na casa dele, na casa do Drizzy, faz tempo uhum. que eu não falo com ele. É, e nessa mesma semana eu aluguei uma casa. Eu tinha, eu tinha acabado é. de parar de dar aula. Então é. eu, tava, eu, tinha, eu tava meio. Eu posso ir embora. Sim, entendeu? pode crer aí eu fui embora, marradão e cara eu só vou lá quando eu tenho que trabalhar essa é a verdade o Rio Sim. ainda precisa me reconquistar não é muito um... eu, quando minha mãe quer me ver por exemplo ela fala, chega aí mãe vem cá você é, vem cá <laughs> eu te trago é. mas antes da gente continuar a gente falar do parceiro de hoje que é a Surai e cara Surai é uma é uma seguradora é Ih. onde tá, onde o meu carro tá segurado inclusive é, para eu poder andar por aqui por São Paulo inclusive né tranquilão porque assim dependendo do horário, não sei o que, não dá para tu ficar muito tranquilo é. lá em São Paulo, né? Sim. Mas com a surra dá. Então, se você e, e tem uma parada muito importante sobre, sobre a Surrai que você consegue colocar lá qualquer carro, qualquer moto, qualquer caminhão, tá bom? Não importa o ano, não importa o, o sei lá, o modelo, não importa se ele é personalizado ou não, a Surrai tem o plano perfeito para você que vai cobrir aquilo que você realmente precisa, aquilo que você é, realmente vai supõe que vai precisar usar, tá bom? Ó, por exemplo, eu vou ler aqui algumas algumas paradas, porque ó, tem o roubo e furto, que é o, esse é o mínimo, né, para tua segurança. Tem o roubo furto e perda total do veículo por colisão e dando de acordo com as condições do seu contrato, isso aí você vê lá do direitinho, é quando você for fazer o teu, o teu seguro. Ah, tem uma outra opção, que é roubo furto e cobertura de terceiros. Se você, né, der uma porrada em alguém, vai vale que tu dá uma porrada numa Porsche. Sim. <risos> preju. <risos> é. E tem a outra opção aqui, ó, para quem quer ter a proteção máxima aí, ó, Turbo Max Boladão e tudo mais, que é o seguro que cobre roubo, furto, perda total por colisão e danos a terceiros, É, é isso. E cara, significa que você vai ficar coberto em paz e tranquilão, tá bom? Então, se você ainda não conhece a Surai, é, que inclusive é uma empresa brasileira. Ó, tem um bonezinho aqui com a bandeira do Brasil. Tem o nome de japonês, né? Total. Mas é brasileiro. É, dá uma olhada aqui na descrição. Tem o link para você, tá bom? Tem o QR Code aqui em cima. Ó, início de ano, talvez, seja na época aí de renovar o seguro do teu carro. Considera lá fazer uma cotação com a sua tenho certeza que tu vai se amarrar. Porque assim, eu tenho zero problema. Funciona 100%. Tá bom? É, isso. Deixa eu ver o emblema aí, Janzão. Caralho, Olha lá, lá tu tá na skin metaleiro, Aí, é. ó. Tá vendo? O Colarzão que eu não trouxe hoje. <laughs> e o Fábio agarrado no violão, né, cara? É. Quanto não tempo não que largo. tu, assim, tu, tu larga esse violão pra algo? cara? Tipo, você trouxe o violão hoje. É, eu tenho, assim, em todo caso ele tá ali, né, bicho? Carrega o e Caso eu peça pra tu tocar uma paradinha, exatamente, ou o Edu peça. Exatamente, exatamente. Mas tá é ali. um bagulho bruto. Eu Esca sei, cara. Cano, um negócio é, não, é que não dá. Dá, assim, tenho, a <laughs> música sempre fez parte da minha vida, mas aí eu tenho formação dentro da, da música clássica, do violão clássico, que é o um mercado assim hoje ele é, graças à internet, ao YouTube, E tem ficado cada vez mais popular, né? As pessoas têm têm chegado mais junto. Uhum. desses termos aí conhecem um pouco mais os compositores o repertório mas até antes dos anos 2000 era uma coisa bem assim distante né as pessoas não estavam muito habituadas não conheciam muito os compositores a gente tem uma série de grandes brasileiros que, que revolucionaram a história da Sim, música então... com um violão né Isso que é maluco, um instrumento né, super dinâmico que você leva para qualquer lugar e pessoas é lá bom. fora né por, por o gringo né Praticamente conheci a música brasileira com a bossa nova, né? É, Através do Leno Bado em Paulo, Exatamente. Acho, né? Não teve então, muita é uma... gente, né, Pô, que João Gilberto, aí, né? O próprio João Gilberto, então, é. Tem uns caras. É que essa galera, eles têm uma linha até aí um o pouco mais toca de música popular, um bagulho sim. sinistro, não sei o que a camisa do Nirvana. Ah, mas... é. O ícone da simplicidade, <laughs> Exatamente, né? eu pensei ver mesma coisa. <laughs> não, mas eu também tenho esse lado, né? Sim. Meu irmão, batera, tocava é. rock and roll. Então ele é nove anos mais velho que eu, eu ia acompanhando lá e assistindo os shows e já me interessei por música assim, muito cedo, né? Então passei por diversos instrumentos diferentes. Maneiro. Até cair no violão e depois trilhar esse, esse meio <laughs> acadêmico aí, onde eu... Fiz faculdade, é. fiz o fora e tudo isso. Foi um lance mesmo de, de, de se envolver De se aprofundar bem. de verdade, e por isso o Violão é teu parceiro sempre. Aí tá sempre junto. Ó, oh, você que tá assistindo, você pode resgatar esse emblema, é totalmente de graça, tá bom? Tudo que vocês precisam fazer é entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código EduFabio. Esse é simples, fácil, é só você escrever EduFabio, já era. Mas você tem 24 horas para fazer isso. Depois a gente para de emitir e só vai, e só vai ter acesso quem resgatou nesse período. Mandar uma mensagem para a gente aqui, para a gente ler, ouvir ou assistir no final. Fica à vontade, nv99.com.br/flow. Se você estiver ao vivo no YouTube, tá fixado aí nos comentários da live. Beleza? Pô, e aí agora você com... tá levando o violão para o show de metal. É verdade, porque o metal, né, o Edu pode falar super Sim. com mais propriedade do que eu, inclusive. É, ele sempre flertou com a música sim, clássica né? <laughs> sempre flertou com música clássica, sim, sim. Tem, tem, tem grandes tu, influências, tu acha que tem a ver com o lance do metal ter essa, essa pegada virtuosa, porque o cara um pouco é, sim, vai, especialmente é. o, o tipo de metal que você faz que sim, tem, pô, sim. Uma guitarra sinistra, não sei uhum. o que tu acha tem, que tem a ver com isso? Tem, tem relação fortíssima se você ouvir os caprichos do Paganini, por exemplo que era violinista, é. você vai ver que é rock and roll aquilo, é. se você escutar ali, Joaquim ali é, Rodrigo ali é power metal puro, né? Puro tem Joaquim <laughs> Rodrigo tem Cavalgada que inspirou ou Iron Maiden, por exemplo. É, total. Então você tem no próprio Beethoven, nos quartetos, que é um, um cara mais conhecido, né? você encontra muito desse virtuosismo, mas também é, dessa linguagem que o metal acaba é, utilizando, né? acaba pegando ali como elementos que, que fazem parte do alicerce desse tipo de repertório. Eu acho maneiríssimo, eu acho maneiríssimo, porque, bom, o meu eu gosto de metal desde muito tempo atrás. E o lance do... O que me pegou mais no metal... Eu gosto de um trecho não sei o que... Mas o espadinha, meu irmão... <laughs> esse não Pô, tem... Pô, mas é maneiro mesmo, né? Eu, eu acho maneiro né? pra caralho, Eu, eu cara. acho as histórias, as letras... Isso. Conceitual, a parada, né? Então... Tem o, o... uma historinha... O cara é, tá te contando a historinha... E, cara, pra... o, os músicos são muito bons, né? Em geral, do Power ah, Metal, ah, são músicos... É, que flertam mais com, com o erudito, né? Uhum. E tem essa coisa do virtuoso. Uhum. É, bom, a gente tem desde o Deep Purple, né? Com o Blackmore e tal. Mas tem o Malbus, que é o cara mais do uh -huh. Do clássico, né? Vamos dizer assim, uhum. né? Que criou, basicamente criou o Heavy Metal nesse, com essa pegada. Então a gente tem essa, sei lá, é. Tem muito a ver com, com filme, né? O Power Metal é total cinematográfico. Tá, uh -huh. Tipo, Senhor dos Anéis. Uh -huh. Pô, tem, tem, tem a ver, né? foi isso aqui, né? Meu? Aliás, eu, depois eu vou te, te mostrar. Beleza, tudo. eu quero ver é, o que é. Você, tudo, tudo caixa, é uma parada né? mais épica, assim. Eu, eu gosto mais, né? Eu O quinto disco do Blind Guardian é contando o Silmarillion. <laughs> Porra! Tem 22 Sim. faixas no bagulho, é. sabe? É muito é. legal. Bom, mas tu, tu vai na mesma pegada. Tu também tá contando a história Tu tá fazendo eu, eu uma. Posso trilogia. entregar isso aqui agora? Ou ou vamos lá. Você, ou daí, você deixa quer... eu ver o que, que é isso. Sei aí. lá, não sei se vou fazer depois. Mas isso aqui é um box que a gente fez da trilogia, né? Que eu tô escrevendo uma trilogia. Essa é a segunda parte que é, se passa em 1519, né? E que é na época que o México estava tomado pelos Astecas. né? Era o Império Azteca, que, por isso que tem essa. Essa arte Entendi. já mais em Azteca e tal. Deixa eu abrir. Então a história se passa lá, né? E e aí, é, porra, mas é uma continuação direta é da história. Direta primeira? da história. Claro que é ficção, né? Uh -huh. E eu usei o, a história real, né? Começa pelo Brasil, descobrimento do Brasil, aí uh, a história sobe pro México lá. teria Mas, pô, maneiro, tudo. tudo esse, essa parada que a gente tava falando aí, né? De ser uma, uma coisa mais épica e tal. Irmão, mataria por uma camisa dessa aqui com <laughs> Essas sei lá, artes são foda, né? 17, 18 anos. Cara, Essa é, cara é... É, é. Carlos Fidesz que faz, né? <laughs> Essas artes o cara é muito monstro, né, o cara? É... Mas olha que maneiro, cara. Muito. <laughs> muito maneiro. Mesmo. Eu acho legal assim, quando tem esse, esse lado mais uh, fantasioso, assim, sabe? Uhum. Power Metal tem isso, né? Então. O lance pô, da fantasia parabéns né? pelo cuidado com o material, cara. Ah, cara, você, eu, puta a gente meu só pai, trabalha assim, cara. Meu pai faz silk screen, eu consigo dizer quando é uma merda. É, tu manja, <laughs> é, tu manja. <laughs> então esse, esse aqui é bom para cara, cara é, é consulado, né? Porra. Essa é da consulada, né? Consulado do rock é o padrão mais top que tem de, de camiseta de rock no Brasil, né? Uhum. Olha, Porra. maneiro. É pô, o o, o que, que é isso aqui? <laughs> Cara, eu acho que é uma caneca. Eu Nem acho. lembra lá. É uma... Porque são, são várias coisas, né? Tem o disco e tal. Mas é a caneca mesmo. Ó. Maneiro. Cara, olha, olha bem feitinho, né, cara? Maneiro. O bagulho é foda. Maneiro mesmo. E, cara, assim... É uma entrega, né? Para os fãs, né? Entregar, tipo, um lance de qualidade, entendeu? Investir real mesmo. Cara, olha esse, esses detalhes em dourado. Tipo, Maneiro. que brilha, né? A parada mas assim isso daqui Porra. isso daqui é, é um agrado para os fãs não é é cara porque é, eu suponho é, é, tipo que vender assim, CD não é mais uma parada que acontece cara, hoje em dia. só o CD sozinho hoje ele é legal assim para colecionador mas não é um atrativo né uhum. mais né então a gente agrega valor colocando dentro de um, de um lance bacana e agora é, existem entregas e entregas né eu já vi outros artistas tentando fazer alguma coisa parecida tal é, mas eu sempre visto mais, assim, sempre entrego mais, entendeu? Mesmo que o custo aumente, que a margem de lucro diminua muito, né? Porque você entrega muito mais, uhum. você não, também você não pode colocar o preço claro. lá em cima, é. né? não, ninguém compra. É, então, Fora. cara, eu prefiro que todo mundo tenha e que venda o que a gente propõe, Que é duas mil cópias disso aí, né? Uhum. E aí a gente tem essa proposta de vender duas mil cópias, vendeu as duas mil cópias e. Mais duas. E aí, é, mais duas, porque é a segunda é. parte, né? Sim. E, e aí Maneiro. cara entregar um lance legal né um lance que o fã fala caraca o cara vai ter em casa um, ba um bagulho Porra, é muito bacana, legal né? mesmo e como <laughs> é que tá é... como é que tá a turnê cara tá maneira esse ano esse ano foi meio louco assim teve muita coisa muito legal assim o uh, que é meio louco cara a gente teve por exemplo um cancelamento da turnê do Japão por causa de visto por causa de pô, visto cara nunca aconteceu isso na minha vida Japão né meu Japão tudo organizadinho os caras se atrapalharam com o negócio da pandemia, aí atrasou tudo. Aí o visto não saiu a tempo do, da viagem, tivemos que adiar. Então já teve um. Pois isso nunca aconteceu, né? Japão, eu sempre fui, tudo tudo tranquilo, né? O Japão é organizado. e o Japão teve gente jogou, é, Não, lá é bizarro. A gente foi agora em setembro, né? Jogou para setembro. Era fevereiro, né? Que era para ter sido. E. O que foi bom, porque gerou expectativa e deu mais gente né na em setembro. E, cara, aí teve. A gente fez México, por causa do conceito, né? Do disco. Então eu cantei espanhol nesse disco aí. Me... É tipo. Ousei, né? Eu falo espanhol, <laughs> mas, pô, cantar espanhol é diferente, né? E o Juan, Usei. como é argentino, me ajudou na pronúncia e tal. E aí a gente fez México, fez Venezuela. Cara, então, ela... é, tu me Venezuela falou? Venezuela é muito legal. No WhatsApp, ele me cara, falou cara. alguma coisa assim, cara, tem. A Venezuela é peculiar. É. Foi. O, o, que, o que, que é, cara? Por que que é porque a gente foi. Na... Eu fui com a Angra, né? Sei lá, 2000 e. Não lembro exatamente, 2009, não sei, faz tempo, 2016. né? 2016? e Não, que 2016, cara. 2016 não, eu tava. 2006, né? 2016 eu já tava é. quase solo, né? E, cara, assim, o país, tipo, organizado na época e tal. É... Eu não gosto muito de falar de política e tal, não é a minha uhum. pegada. Mas a gente ouve falar muito, né? De como o país está e tal. E o que é triste, né? Tal, muita coisa, né? Da, é, da pobreza e tal. E eu não sabia muito o que encontrar, quando a gente recebeu o convite pra tocar lá, a gente foi, né? Falou, cara, vamos, a gente tem fã pra caramba lá, eu não tô nem aí pra onde eu vou tocar, eu quero, quero fazer música, entregar, meu... Alegria, né? Pro, pro povo que, que curte heavy metal, né? Então, independente do país, né? Eu não tô indo tocar pra política, eu tô indo tocar pra é fã, isso. né? É, então... Vou lá, a gente foi, cara. Eu cheguei lá, o país. É cara... Se tiver uns políticos no meio, foda-se também. Né? <laughs> não, às vezes tem fã, é, né? É, o político é. fã, assim, pô, é fã, ele vai pela música. É. Né? Se quiser falar comigo de política, eu já viro as costas, já sai <laughs> fora. Mas, cara, fui lá. Cara, o país estava, pelo menos Caracas, né? Super organizado, sabe assim? Tudo limpo, não tinha um mendigo na rua. Achei diferente do que eu achei que eu ia encontrar, né? Uhum. E monte de carro importado empresa empresa privada achei que não tinha empresa privada lá né monte de aiva empresas privadas né lá tal cara o país assim a cidade de Caracas normal assim sabe parecia São Paulo né bem parecido visualmente assim com São Paulo assim e cara a gente foi super bem tratado show lotadaço sei lá cinco mil pessoas e então assim foi uma surpresa né eu achei que encontrar um povo mais triste Galera Não, felizona, né? Galera feliz. Os restaurantes lotados, comida pra caramba, né? Porque o pessoal fala muito também disso. Comida pra caramba. Cara, vida normal, assim. Normal. Claro que com dificuldades econômicas, né? Que a gente sabe que tem. E pobreza, né? Com certeza. Eu perguntei, né? Cara, tem pobreza, né? é óbvio, né? Porque a gente sabe. Tem, tem. Mas, pô, aí o cara perguntou. E no Brasil, pô, lá no Nordeste, o cara sabia. Não tem pobreza também? É, tem. Pô, tipo, quem sabe assim, foi uma surpresa boa, assim. É. Fiquei contente de ver pelo menos que a galera de Caracas estava bem, tá ligado? Povo feliz, cara, a galera lotando show, né? E tipo, <laughs> a gente foi um tipo, um SESC de lá, sabe assim, uhum. para visitar, da, que uma, é uma, você lembra o nome lá? Era um tipo um centro, o um Centro Cultural, né, dos caras de, em que eles têm ensino público para novos músicos, né? Criançada, tal, Aí, ensina violino, violão, tudo. Cara, um negócio que eu não vi nem no Brasil. Não existe aquela proporção de estrutura. Nunca vi aquilo lá. E, e assim, um monte de gente estudando música, sabe? Fiquei feliz, cara. Fiquei contente, assim. Eu... Mas tu foi. E foi uma surpresa, né? Eu achei eu que ia vir outra coisa e cheguei lá e vi um país normal. <laughs> tá ligado? Tipo, galera de boa. Assim. Aí, quando eu perguntava, a galera, pô, mas, cara, tá, tá tudo bem, mano. interessante, né? Tá ligado? Eu achei. Sim, por isso que eu falei que é peculiar, né? Um bagulho diferente. O México a gente foi, né? Também mas com o que é mais com de... o que normal, assim, né? Do, do que eu já conhecia. E mas a gente teve, pô, teve uns uns umas situações meio malucas, assim, né? De, ah, de... Que é uma situação meio maluca, do cara. Da será que pode falar aqui? <laughs> é fala melhor, não, não melhor, não tá bom, melhor, não melhor, não, né? É. <laughs> tá, não, não, questão do México mesmo, questão social ali, tá meio complicado, né? Então, a gente teve um, um, uns perrengues assim nos, trans, nos translados com um lance de que ali também tem um lance da, da fronteira com os Estados Unidos né aí tem muita blitz né então cara rolou umas coisas meio bizarras assim nas... a gente foi barrado em vários lugares assim com, com blitz né e a polícia lá é uma polícia muito severa assim sabe acho que pelo tráfico de drogas pelo lance de, também de, de da imigração para os Estados Unidos né tal e aí, cara, o negócio era bem bruto, assim, assustador, assim, não era uma parada normal. Que nem a gente tem, tem no Brasil também ah, blitz e uh -huh. tal, né? Mas, cara, os caras tudo encapuzado, todos, você não vê nem o olho do cara. E um negócio, tipo, intimida, saca? Intimidadora. E a gente gringo ali, tal, e os caras, da onde vocês vêm? Por que vocês estão indo para lá? Porque a gente estava indo pro norte, né? Aí, nesse caminho, a galera, tipo. Tá indo agora, tá vai para tá os Estados tá indo, Unidos. Tá indo Unidos, uhum. que, que cê, ah. Aí a gente falou, não, cara, a gente, pô, do Brasil, a gente tá aqui no México e tal. Vamos fazer uma turnê... Mas até os caras falaram... Beleza... Foi tenso, gastou cara... Saída, é, gastou saída... Porque, história, cara... Né? É tipo um armamento de guerra... Tá ligado? Parada uhum, assim... Entendi... Muito... Entendeu? Tipo... É outro tipo de polícia... Tu foi em algum... Aí, cara, tirando cara, México foi... e Venezuela... Tu foi em algum outro país da América cara, do Sul? A gente fez, né? Fiz Peru, né? Fiz Colômbia... Não fez? Argentina... Chile, Argentina... Chile... Essa porra é. toda... É, a gente. Depois, que aí você não queria lembrar, não. Hum. <laughs> que é por isso que esse ano foi muito louco. Tem muita coisa boa. Carreira, graças a Deus, bombando, né? Agora, teve isso aí: ó, o avião quase caiu. Puta que par... Como é que um avião quase caiu? Cara, Porque tu não foi... fala pra gente assim: um avião quase caiu e deixa passar. É, faz sentido. Não é que quase caiu. A gente sabe que quando a gente fala com alguém que pilota, né? Um piloto, que a gente tem essas um avisadas, cara, tal, O cara fala é tudo é impossível. É, né? é possível, não cai e tal. Só que a gente pegou uma chuva de granizo. Nunca tinha pego isso no ar. Tá ligado? Aí, tipo. Eu nunca vi isso, tá cara. Vendo? Só que é um barulho muito assustador, Tipo, o granizo batendo no, no avião. Eu falei, cara. E a gente, né? E o avião, daquele jeito, né? Turbulência pra caramba. E aí, cara, a gente ia pousar em Buenos Aires, né? E aí acabou que o cara falou: a gente não vai conseguir pousar, tá feia a coisa. E, e. Só que falava e não falava o que, que era, sabe? Ah, tipo. Você via que os caras. Cara, a tripulação toda assustada. Aí eu falei, cara, tá acontecendo alguma coisa muito bizarra. Aí, beleza, tá. Coisa aí levaram a gente pra uma outra cidade que não tinha aeroporto pra avião daquele porte. Pousagem. É. Aí o cara ainda manda assim: vamos tentar pousar e, mano, aí falei. É, tá. Como é que o cara, aí, cara fala isso também? <laughs> o, cara, né? o cara falou. É, mano, essa é uma hora pra mentira, é, né? É, filha <laughs> da puta. Porra, velho. <laughs> é, gasosa acabando, porque não, <laughs> não, previ, não tava previsto pra ir pra lá, né? Gasolina acabando e eu só pensava, caraca, e o cara fala, né? No, falando lá pra gente. Como, e... é, como é que você sabe que a gasolina tava acabando? Porque que ele falaram? Falando, a gente vai tentar pousar na cidade e tal, tem pouco combustível, então a gente tem que ir para lá para essa cidade. Tipo, mano. <laughs> não fala isso, né, cara? É, cara. <laughs> tá cara. Foda-se, se for morrer, serve, é, pô, é ilícito, pô, serve, cara, serve comida lá, né? É. Dá, uma Coca-Cola. Mas não fala isso, né? Aí, cara, a gente mó pânico assim. Beleza, aí. Pousou na cidade X lá, conseguiu pousar, tudo meio apagado, assim, o aeroporto pequenininho, vocês sabe? E, cara, ficamos quantas horas? Três horas dentro do avião, quatro, não podia descer, é, porque o aeroporto não tinha parada de é, imigração, não tinha estrutura para receber estrangeiro tal. E, cara, quando a gente desceu do avião, sabia que tinha sido tenso tal, alívio, né, cara? E quando eu saí do avião, que eu virei para trás assim, o, o avião tem o um bico redondinho, assim, né? Não tinha bico, o avião comeu o gelo, destruiu o bagulho. Eu falei, caralho, você fala você fala caralho, podia ter caído, né? Não, podia total ter caído. Por isso que eu falei, caralho, o negócio foi sério pra caralho. O trouxe é desenhado daquele jeito por uma razão, <laughs> né? Não tá faltando um pedaço, temos um problema. É, tem um problema. Né? Você não vê um avião ser um pedaço, né? Não, não tem um avião ser um pedaço. Caraca, meu irmão, foi foda. Aí, então assim, teve essas situações meio malucas, né? O México, não vou falar, teve muita coisa você lá. antes ou depois de viajar pro Japão? É, esse da Argentina foi antes. Ainda pegou um avião, é, 20 e tantas horas para o Japão. e poucas horas, né? Caralho. Aí, não, só que o Japão foi tranquilo. E cara, assim, então foi, por um ano cheio de emoções, assim, vamos dizer, coisas boas, <laughs> coisas assim pesadas de, de né, que eu nunca passei também. E mas cumprimos todos os shows, tudo. Maneiro. Tudo... Porra, irado, Mas Bra vai ter um Brasil. showzão aqui também que tava me falando no Tokyo Marine, né? Dia 27 de janeiro, mega produção, né? Que shows que eu tenho feito aqui é a proposta é essa, né? Tipo, fazer um puta cenário, mandei fazer um cenário novo tal. E. E aí, cara, até divulguei, não sei se você viu lá, que divulguei que eu vou revelar uma parada aqui, que eu não falei em nenhum lugar ainda, que é o próximo convidado, né? Ah. Que é um convidado europeu, que a gente sempre traz um. Eu sempre gosto de trazer um cara que é importante para mim, que tem a ver com a minha história, assim, né? Que eu goste, né? Eu trouxe o Kai Hansen, né? Do Halloween nas outras vezes tal. É... Fiz com o Guilherme Arantes, fiz com o Elba Ramalho e tal. E dessa vez eu vou trazer o Roy Khan, que é um cara do Camelot. Ex-vocalista do Camelot, que é um ícone do, do Power Metal, né? E é um cara... Pô, mas esse cara não entrou pra igreja e tinha parado com o então, metal? Então, ele é um cara meio, meio assim, vamos dizer, é, mais isoladão. Não é um cara que dá muita entrevista, né? Então, é um cara que não veio pro Brasil, sei lá, acho que 19 anos que não veio pro Brasil. Então, cara oportunidade para, né, eu como fã, né, Porra, vou ter que de maneiro. ver o cara cantando na minha frente e pros os fãs, né, de power metal, ver o cara, um dos maiores ícones que a gente tem do power metal cantando comigo, né, uma música do Angra lá que a gente vai fazer, a música que ele vai cantar do Camelot, né, que a gente vai obviamente tocar a música do Camelot. Camelot e, e do, do Conception, né, que tem uma banda agora que são uma, já faz tempo, né, mas ele tá com essa banda. E, pô, vai ser um mega show, né? Tem o José Andreas, que eu já divulguei, que é um cantor cara espanhol. De música meio folk. Tipo, é tipo um. Esse eu não conheço, cara. Cara, é um folk heavy metal. Então, ele não é conhecido no Brasil. Mas, como o conceito do disco passa pelo México, e obviamente conta a história dos, da, né, da, da invasão dos espanhóis e tal, eu coloquei ele como participante do disco, né? E ele vem pro show. E esse cara, meu, na, no, no México, América Latina, no, na Espanha, o cara é gigante, só toca em estádio. É um negócio meio maluco assim. É tipo um negócio que a gente não conhece e o cara entendo. é gigante. Uhum. Então... A gente tem uns caras assim no Brasil também, né? Tipo, você vai no Carnaval da Bahia lá, tem Sim. gente que arrasta uma multidão <laughs> bizarra. E às mas vezes a gente sabe? nunca ouviu falar. Os né, é. caras lá, por exemplo, ah. pergunta para italiano e nunca ouviu falar. Lógico. É. Exatamente. mas pô E, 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 é e isso, Fábio, né? é o Fábio, como é que... O Fábio vai... Ele tocou no disco, né? Ele gravou duas músicas lá. E, e pô, eu sou já né, fã... Imagina. Como é que de, vocês conheceram? Cara, eu vi o trabalho dele na internet, né? Foi assim, cara, pesquisando e tal, né? Eu toco violão também, né? E aí, cara, eu não entendia que esse cara tocava, né? Eu falei, mano, como assim, cara? Isso aí tá dublando, tá dublando, certeza. Ele não toca porra e nenhuma ele? Cadeira. deixa eu ver então. Pera aí, pega o violão aí, irmão. Tava ali, O cara é sinistro, mano. Mas aí, ah, cara, eu chamei, obviamente, chamei ele pra tocar no meu outro show, que a gente fez, fez no. Em São Paulo nenhuma, da outra vez. Eu aposto que eu toco melhor, Curitiba, óbvio, né? Curitiba, <laughs> óbvio, né? E, cara, aí... Eu, a gente fez um show em Curitiba junto e na passagem de sonho eu tava tocando, os caras não ouviram, né? Que tava aqui, era ele tocando, ah. Aí o Aquiles falou: desliga o CD aí, vamos passar o som, e era ele, achando que o Rebirth tava do CD, a versão do CD. Perfeito, mas é. E é uma, pô, simpatia, né, mano? Legal. O Fábio era. Um tranquilão, mano, né? Gente em paz, faz faz, gênio não. e tipo, Imagina. mano. Gente... Ao contrário do Curitibano médio, né? Com todo respeito. <risos> <risos> tá tranquilo? Eu sei como, é, como são as coisas. Eu também tenho um Curitibano não praticante bem ali, ó. Ah, então. Dois, né? é. é. Tá habituado. Mas é isso, cara. Então tá, pô, tá indo tudo bem. Estão revelado aqui oficialmente no Flow. Porra, Roy Kahn, cara. Roy Kahn, um dos mestres aí do Power Metal, né? Isso Porra. vai ser inusitado, porque, cara, eu sou eu fã não sei do qual cara. você porque a palavra é parabéns? Cara, porque é sensacional, <laughs> tipo, cara. cara, eu gosto de, eu não gosto de, de lacrar. lacrar. Ah, eu vou chamar um cara só para lacrar, ou então tipo um o marketing ele é importante, mas tem que ter a ver com a minha história, saca? Tipo, Eu também acho. Tem que ter a ver com uma conexão, tipo, Elba, cara, pô, quando eu vou chamar a Elba, eu não falo quem, mas tipo a galera que tava por trás falou, não, que chama um artista da MPB atual, que tá aí na novela, tal falei, não, cara, eu cresci ouvindo o Barramalho, eu quero chamar a Elba, entendeu? Então, isso, né? O Max, né, que eu chamei e tal. Uhum. E, pô, aí chamei o Guilherme Herandes, que, pô, ouvi minha infância inteira, né? O Roy, tu que fez o convite? Também. Eu tenho, fiz um, por um amigo, né? Que é o Johnny, que é um parceiro lá. O John, né? Aí ele. O cara mandou um zap pro Roy Câmbio. É, cara, aí. Legal, né? O cara, gente <laughs> fina, mano. O cara parceiraço, assim, sabe? Tranquilão, bem tranquilo assim. E, cara, foi super é, solícito. O cara falou: Cara, tô afim, tipo, legal pra mim, né? Porque ele vem com Conception, né? Tem uma turnê do Conception aqui. E, pô, pra mim vai ser bonzão, coincidência tal. E, coincidência, eu não sabia que ele ia tocar, né? Aí, eu, quando eu convidei, ele aceitou na hora. E, e é um cara que dificilmente a galera vai ver de novo, assim, tão, é. tão cedo, né? No Brasil. É. E... Bom, já não vê há muito é, tempo, é. 19, né? anos, Se não me engano. E pô, vai ser um puta show esse cartão. Galera, garanta o ingresso aí que showzaço, já tá vendendo bastante, né? Já tá indo pros finalmente, né, da, do sold out lá, se Deus quiser. Que dia que é? 27 de janeiro. E sábado. Tá. Sabadão. E aí, pô, esse cara é muito ícone, tá ligado? No camera, é, é, exatamente, isso é certeza. Se eu tiver, eu não <laughs> sei se eu vou estar aqui, mas se eu tiver aqui, eu quero ir nesse Porra, show também, cara. Tá? Vamos com a gente lá. Vou, vai ser showzão, vai vou ser... mesmo. Produça foda, né? Como eu tenho feito, né, tal. E agora o Roy é um bagulho, tipo, que veio assim, né? E falei, caralho, juntar uma. Tipo, o cara do Power Metal pra simbolizar, né? Uh -huh. Essa união do Power Metal aí diferente. Esse show dura e... quanto tempo? Cara, esse show vai durar umas duas horas e meia. Como é que é, é. pra cantar duas horas e meia? Como é que é pra tocar. Assim, tu não vai tocar violão duas horas e meia. Qual é, o máximo que tu já conseguiu ficar tocando a mão, vai pro caralho, não vai? <laughs> Olha, assim, tem, tem, tem limites, mas a gente está habituado também a estudar bastante <laughs> tempo. Concerto de violão, solo, é. uma hora e meia, uma é. hora e pouco, assim, é a duração, né? É, mas eventualmente... Estuda. Como? Tu ainda estuda? Eu estudo todos os dias, isso aí não tem jeito, né? Você tem que fazer uma manutenção de técnica, repertório, são peças às vezes muito extensas... E você toca hoje um repertório, daqui a seis meses você volta no mesmo teatro, conservatório, faculdade para fazer mais uma apresentação, você não leva ao mesmo repertório, né? Então você tem que fazer a alteração de tudo isso. E tem aquelas coisas que a gente gosta de tocar, né? toca assim, não pensando comercialmente, né? tem aquelas músicas que a gente gosta pra caramba. E aí vai. Quer dizer, você se perde no tempo. Não tem jeito. Não tem jeito. Passa o dia inteiro tocando. Eu dou aula também. Então tem tudo isso, né? Você ajuda um monte de gente aí que, que às vezes não tinha nenhum contato com o instrumento. Hoje já é professor tá terminando uma faculdade de música. Então é uma coisa que você acaba meio que. E vai descobrindo, participando vai descobrindo os né? talentos, né, cara? A música esse, é isso, eu acho. É, porque o mais legal é justamente isso que até vocês estavam falando agora. Essas possibilidades de conhecer uma galera diferente que tem em comum, às vezes, a questão do gosto musical, né? E, porra, tu... <coughs> Deve ter uma galera que te enche o saco pra tocar o violão na hora do churrasco, não tem? Ah, isso aí acontece às vezes, né? Às vezes a gente. Ou teus amigos só se reúnem pra tomar um vinho. Tu tem um Sim. cara que então, toca o violão clássico, tenho... entendeu? Pô, meu bagulho é um hidromel. A, né? minha, a, a, é, a, a minha vantagem é que amigo, tudo músico, é. né? Ah, entendi. então a gente. Mas, se mas encontra ele é mais cerveja, tá... né? Né, Fábio? É mais cerveja. Às vezes, é... É... é. Quando se encontra, um vinhozinho, todo mundo uma faz uma coisa um som. assim. É. é, exatamente. A gente tem um grupo. A minha esposa canta, eu falo, tem meus tem um amigos. O churrasco do normal, ele acaba o churrasco, né? Eu tenho. A galera <laughs> para e fala, mas peraí, o que, que é isso? Aquele ligou e botou esse CD um. O <laughs> cara um pouco churrasco. Tenho, eu tenho poucos amigos, mas são muito <laughs> antigos, uma galera de longa data. E aí a gente está sempre junto, é praticamente uma, uma segunda família, né? Uh -huh. em, em tudo que a gente faz. Então a gente se reúne duas, três vezes por semana para jogar uma cacheta e. E aí nessa, pô, todo mundo toca violão. Né? Deixa eu ver essa aqui que eu tô estudando. Pô, legal, aí você vai ajudando aqui. Aí de repente, vamos cantar uma todo mundo junto aqui, todo mundo com a letra no celular, fica aquela coisa, toca Raul. aquela coisa alegre. Essa fase já não tenho mais visto, mas já já recebi muitos pedidos de Raul, né? e adoro o Raul. Adoro mesmo o trabalho dele. Então tem, tem esse lance, né? Quer dizer, hoje eu faço um trabalho também junto com o Grupo Globo todo faço trilha sonora para todos os canais do Grupo Globo. É depois que eu fui no programa do Danilo a gente acabou se aproximando bastante nos tornamos amigos e aí eu fiz a trilha sonora do bar dele então toda a trilha sonora que é de jazz e blues é um disco são dois álbuns que eu gravei sozinho tocando tudo saxofone trombone, trompete, então pet bateria baixo guitarra mas isso tudo é você estudar o violão e aí como você gosta de música você se interessou pelos outros e foi e foi tocando os outros isso. mais informal. É, eu não comecei pelo violão, né? Ah, é? A minha família é, já meus dois avós eram músicos profissionais, o pai da minha mãe e o pai do meu pai. Às uhum. vezes tocavam teclado, piano e acordeon. Então, na, assim, minha, minha primeira infância foi minha mãe me ajudando a entender o teclado. Meu pai toca violão muito bem. Meu irmão é, foi músico profissional por muito tempo, baterista. E minha irmã que é da, da dança acabava levando um repertório Sou legal artista, que eu então. me interessava. É. É, basicamente foi por ali, então eu comecei estudando, como falei com a minha mãe, um pouco de teclado, piano, ela me ajudou a entender como funcionava a, a voz, como, como cantar dentro de um tom, fazer uma segunda é. voz. Depois eu passei a estudar contrabaixo baixo através de um grande amigão também, que é o irmão da vida, que é o João, um que é um escaramela, que hoje toca comigo em vários projetos, que é um baixista. Feroz, assim, da banda do meu irmão, inclusive, ele era. Ele é um pouquinho mais velho que eu. Entendi. Meu irmão, nove anos mais velho, o João, acho que tem sete anos de diferença para mim, seis ou sete. E aí, inclusive, o meu primeiro baixo, ele que, que, que me colocou na mão. Falou, pô, leva aí, eu tenho dois ah? aqui, leva lá para vocês. Era um molequinho, eu tinha, sei lá, uns dez anos, não lembro a minha idade. E aí, com outros amigos, né, o Diegão, que é da, da, de uma banda de reggae lá de Curitiba, Namastê, que é um amigo meu vizinho também, a gente começou a fazer é, um trabalho junto com as bandas, e aí eu fui migrando, sabe? Pô, eu tocava baixo, aí alguém aparecia querendo tocar baixo, eu achava, pô, então eu vou fazer outra coisa agora, porque já tem muita gente tocando baixo. Aí comecei a estudar bateria, guitarra, teclado, violão. Violão sério mesmo, eu comecei a estudar mais tarde, assim, eu tinha uns. Uns 12 anos mais ou menos, quando eu comecei a, a me dedicar mais seriamente. Mais tarde, Dois, 12, é. 12 é. então anos, é. assim, <laughs> ta... jogando em duro. 12, é. 13 anos, é, através do trabalho do Dinamar é. Reis, que é um cara assim, é. que pouca gente acaba lembrando dele hoje em dia, mas ele é o, o violonista mais importante da história do Brasil, porque ele levou muito longe o, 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 o instrumento. Né? Ele tinha um programa na, numa rádio. Diária uma rádio nacional e aquilo acabava ecoando muito, né? As pessoas acabaram se interessando demais pelo instrumento, pelo repertório. Ele acabou ajudando muitos compositores que estavam por vezes também um pouco apagados né, nessa história ou não tiveram a chance de gravar. Mando é um cara mais velho, e trouxe o repertório do Segovia também que ele adorava Segovia naturalmente, que é um talvez o pai do violão moderno, né, junto com Tarrega, é que é muito difícil. São muitos compositores, muitas pessoas importantíssimas para a história, e cada um ali no seu período, no seu repertório, então quer dizer. Quando eu conheci o trabalho do Deleman mais a fundo, assim, foi onde a coisa mudou para mim. Mas você foi conhecer porque estava estudando ou porque você, tava, você se interessou? Não, eu eu, to, eu tocava essas coisas, Baden, Toquinho. É... O Paulinho Nogueira, então eu fazia um trabalho com algumas coisas que eu, que eu gostava, porque sempre me interessou a música instrumental, em especial o violão instrumental, mas assim, quando você é criança e numa época onde não existia internet, a gente está falando do início dos anos 90, é, a coisa era muito mais difícil, né, o acesso, então eu tocava uma outra coisinha, um dia eu tava lá na pracinha perto da casa lá da minha mãe, onde eu morava... E conheci uma pessoa que foi importantíssima, que é o seu Armando. Hoje ele é falecido, já tem algum tempo, infelizmente, mas ele era um admirador do instrumento, tocava super bem. E aí ele encostou ali, ficou ouvindo eu fazendo uns pichinguinha, umas coisas, ele falou: "Pô, que legal. Você toca bem aí". E a gente acabou desenvolvendo uma amizade e aí ele tinha um monte de vinil do do Reis, Método Bona, Pozoli. Então foi uma meio que uma entrada para esse estudo um pouco mais sério e conhecer melhor esse repertório, porque não tinha Google para você buscar, uhum. não existia nada o YouTube para você é, ouvir o que você queria. Então era as coisas que vinham chegando. E nessa meu irmão tinha cover de Iron, depois Black Sabbath, depois ele teve uma banda autoral. Nessa eu fui pegando a influência da galera, né? Tinha, tinha época que meu irmão saía para descansar uma música eu assumia a bateria, tocava tinha lá 11 anos, 10, 11 anos. Comecei a tocar com violão no colo, então ele reunia os amigos, Falava, "Pô, aquela música do Black Sabbath eu Tirei aqui, assim, dá uma ouvida e tocava as melodias no colo". Então eu meio que já fui ouvindo de tudo, vários gêneros, minha mãe gosta muito de música brasileira. Mas é legal do, do, do Fábio, ele tipo mega virtuoso, erudito, tal, não sei o que lá, mas toca a parada popular, saca? Metal, Faz não, várias, vários vídeos dele tocando guns, Man, né? Não, O trabalho com o Edu sempre foi uma referência para mim. Né? Eu nem imaginava que eu ia um dia conhecer Angry, ele ou tocar com mesmo. ele. Porque, e porque, agora assim, fazendo as minhas a gente tem uma, solo, né? tem uma mas, pequena como... diferença de idade. Sim. Não é muita coisa, mas tem uma diferença. Então, quando é. eu ainda estava ali nessa faixa de adolescente, o Edu já estava viajando o mundo, aí, gravando disco e tudo. Carai, então, a, quer é. dizer, esse lance da, da referência, <laughs> é. de, de coisas que o pessoal levava... Porque é aquela história: você dependia de alguém ter um, um vinil, você levava uma basf para o cara gravar para você, é, um amigo ter dois videocassetes, ou você tinha que levar um lá para conseguir fazer uma cópia de uma fita, de um show. Então, acho que essa, essa dificuldade ela também instigava mais. E aí você quer conhecer mais, você conhece uma banda, acha legal para caramba e vai mais a fundo, para tentar Faz sentido. desbravar. É. Faz todo sentido, na verdade. Que hoje, por exemplo, estava conversando isso com alguém de música esses dias aí. É, justamente sobre isso, cara. Que assim, você comprava. Eu lembro quando. A primeira grana que. Eu acho que minha tia me deu uma, uma merreca de, de aniversário de Natal, alguma coisa assim. E eu fui lá e comprei. É, There's nothing left to lose do Full Fighters. Uhum. Esse foi o primeiro disco que eu comprei na minha vida. Fiquei puto porque as letras não estavam no encarte. Tinha que botar no computador, não tinha computador. E, puta que pariu. E aí. <coughs> o que eu quero dizer? Eu comprei porque eu conhecia Learn to Fly e Generator. Uhum. E, assim, eu descobri que aquele é um dos meus discos favoritos de todos os tempos, até hoje. Sim. Por quê? Porque eu, ouvi, eu comprei o disco, então eu vou ouvir hum, o disco. Claro. Né? Sabe a sequência das músicas? Sabe né? a sequência? É, sabe a sequência qual vem na da da próxima. Música, isso daí. É, então, você, você. Na época do CD do disco, do, essa, essa época que você está falando aí é um pouco mais difícil, o acesso é uhum. um pouco mais difícil. É, a gente meio que uh, saboreava mais Sem dúvida. Ah, as paradas. Sem dúvida. E o vinil, então, né? Na época do vinil. Tinha é até o porque... um cheiro, né, mano? Então, o vinil. Você tinha vários, vários é, meios de se conectar com a música, né? Uhum, o tato, o uhum. olfato, a visão da capa, né? Não, ah, Pô, ah, a, a, aquela, anjo, né? a audição. Não. Então tinha, meu, vários sentidos envolvidos ali, né? Hoje. É rápido, né? É, não, Spotify, é, não, é pá, acabou. não é que hoje é pior, é, é. é o contrário. Na verdade, é, hoje assim concordo. é melhor, é mais fácil, sim, é tudo melhor. Sim. mas é a, o, o, a conexão com a música a é era, diferente, era diferente, uhum. Exatamente, uhum. era diferente, era mais pessoal, né? Era uma parada mais pessoal. Se você fosse, cara, você se apaixonava pelo artista, é, né? É. pelo pelo vídeo, pô, só a, cara, você pegava aquela capa do Iron Maiden lá, pô, Power Slave. Porra. Você ficava três horas vendo detalhezinhos. Uhum, uhum. Caralho, tem um sinal aqui que é do outro uhum, disco. Uhum. Né? Hoje não tem muito isso mais, né? Então, hoje não tem nada, né? Por é, acaso eu tinha um, um vinil do Power Slave, mas isso muito tempo depois de já de ter CD e tudo mais. Porque uhum. quando eu era criança mesmo, quando o lance do vinil tava rolando, eu era criança. Então, é, o disco que eu via lá em casa era Hit. Que meu pai, eu lembro Caraca, que eu, eu Menina lembro... Veneno. Menina Veneno, Menina é Eu gostava Pô, eu... 80 ali, só os mestres, né? Eu, eu me amarrava, é, eu, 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 gostava me amarra... também, eu gostava de verdade. Eu gostava. É, Hit, é... minha mãe gostava também de Ruri Iglesias. Iglesias. Legal também. É... Michael Jackson. Pô, mestre, né? E. Aí é todo mundo, e... Tem cara. um disco, cara, que eu me amarrava, que era. Tinha uma música do Prince nesse disco, que era o do primeiro filme do Batman. Primeiro filme, do, os caras lançava lá a, a trilha sonora, uhum. e aí tinha o disco do Batman. E eu, sei lá, criança, por alguma razão, eu quis a porra do disco do Batman, porque era do Batman e tal. Sim. E aí eu lembro, do, eu, a única música que eu lembro desse disco é a música do Hit, cara. Caraca. Que eu achava do, do, do Hit, ó, Do, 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 do Prince. Prince. Do Prince. É. Do Prince. Que eu ficava caralho, muito foda. Eu não fazia ideia de quem era Prince sim, ou qualquer sim, coisa. Caraca. Mas é. Então eu não peguei muito o vinil. Muito tempo depois. Um amigo meu se desfazendo da, da, das paradas que ele tinha em casa lá, ele não deu Você muito valor muito, pro Power para... Slave do Iron Maiden. Aí eu peguei, era... pô, guardei com carinho, uhum. não sei o quê, só que tinha um problema que o bagulho era meio do diabo. E daí minha mãe. <laughs> Puta, era né? uma parada meio escondida, não sei o quê. Uhum. Eu acabei perdendo esse vinil, cara, infelizmente. É. E hoje, assim, é, objeto musical eu tenho que você me deu de presente. Sim. Eu tenho que o Rafa me deu de presente, eu tenho que os caras me dão de presente. Uhum. É isso. Pode não, até porque eu não sei nem mais onde compra isso daí, é. pra ser sincero. Cara, na real não tem mais, né? É. é mais na internet mesmo. E tem a galeria do rock, né? Que ainda mantém, né, para os colecionadores e tal. E só, né, cara? E shopping, sebo, né? Assim? Sebo. É, sebo. Eu shopping, que cebola. Tu lojas frequenta? De... Ah, loja faz de shopping. Né? Não tem mais, né? Não Isso tem, cara. Aí, não tem mais. Eu lembro que eu comprei esse CD que eu tô falando do Full Fighters, eu comprei no, no North Shopping, cara. Era 2000, no máximo 2001. Sim. Eu comprei esse disco. Na é, comprei... época que saiu o Rebirth, né? É? Aquela época ali. Nossa, porra, eu... então, ó. É pirada, cara. te contar foi... o bagulho. Contei, <laughs> contei. Se liga. É. Isso antes de começar o. Ouv... Antes de começar. Não, já, já ouvia. Já ouvia. Já tinha começado a ouvir. Tava ouvindo o Angel's Cry, meu irmão me emprestou. Sim. Aí, mas eu, eu lembro que tinha, eu tava no shopping também, com os amigos e tal. E. Com, com eu tava com o um primo também. E a gente entrou numa loja de CD porque os caras queriam comprar um disco do Backstreet Boys. Eu tava procurando <laughs> um disco do Backstreet Boys. Sim. E encontrei um disco do Angra. Eu fiquei, caralho, tem um disco novo do Angra, moleque. Foi assim que eu descobri. Ah, que tinha o Rebirth. Foi entendi. assim: caralho, tem um disco novo ah, do Angra. Você nem sabia. Procurando Pá. um disco do Backstreet Boys. Pois é. Caralho. Essa época a Boy Band bombava, né? É, n sync Backstreet é, Boys. É. é, foi melhor, né? Comprar o, o, o Rebirth. Né? <laughs> Olha, eu confesso que eu não comprei porra nenhuma nesse dia. Ah, nesse dia você nem comprou. Nem você comprou. só viu que tinha. Eu né? só, fui, só ah, vi que tinha. Eu tava boa. acompanhando, cara. Não era. Não era... Vamos lá. Sabe como é um moleque de 15, 16 anos? Eu, eu não tenho exatamente dinheiro pra ser. Sim, e olha, eu encontrei um CD, muito... eu vou comprar. É, não, não tinha, tá ligado? Tem, o que existia era. Caraca. Vou esperar meu irmão comprar. Eu tenho um irmão mais velho que uhum. ele comprava tudo. Sim. E ele me emprestava depois. É, é eu vou esperar meu irmão comprar, deixei ele ouvir bastante, depois ele me empresta. Era assim que funcionava para mim. Sim. Uhum. Bons cara, tempos, e cara. cara, foi uma época que a gente pegou muito fã novo, né, meu? Essa, esse disco, Rebirth. Cara, muita gente conhecia o Angra com o Rebirth. E aí, óbvio, foi ouvir as outras coisas, né? Qual que é a tua música Can favorita do Rebirth? Do Rebirth? Cara, tem várias, né? Putz, sei não, lá. Não, não, não. Tem a musica... favorita. A favoritona, é. cara. A minha é Heroes of Sand. Cara, eu, eu, ia, eu ia chutar, mas essa música é minha, né? Eu ia falar isso daí. <laughs> é eu acho que eu já te falei isso, é, não é sei. muito suspeito eu falar da música minha mesmo, né? Então, essa, vamos... essa música é a minha que favorita. Aí, eu, eu fiz a Nova Era e a, e, a, e a Heroes of Sand pra esse disco, né? E Mas, sei lá... Vou falar Running Alone pra, pra não puxar pro meu lado, que isso é muito foda, né? Entendi, entendi, tipo, entendi. Então, mas Running Alone é uma puta música. Música foda, assim. Mas tem, cara, Jade Day, tem umas músicas legais aqui, assim, não são a, as estouradonas, né? Mas que eu acho que são bem legais, assim. Pô, é S de Rain, né? Puta música foda. Nesse, <laughs> nesse teu, no teu disco novo, no show e tudo mais, tu. Uhum. Putz, eu não sei se isso é um spoiler ou se tu pode falar alguma coisa assim, mas uhum. tu pretende tocar Na Ordem? Do, do, esse disco, você fala? É. Não, não, não. A gente tá fazendo a turnê normal. né? A gente fez o Vera Cruz na íntegra. Uhum. E, cara, virou um negócio meio engraçado. Porque, assim, muito fã começou a me escrever. Porra, e meu, meu triste, assim, bravo. Caraca, essa turnê, vocês não estão tocando o Eldorado na íntegra? Tal, aí, pô, por, por quê? Eu falei, cara, geralmente turnê. O tradicional é esse. vai fazer uma turnê com, com os clássicos e, e toca umas quatro do disco novo, né? Que assim, faz o Iron Maiden. É normal, assim, é. Assim, faz o Metálica, uhum. assim, faz todo mundo, né? Como eu fiz o Vera Cruz na íntegra e a galera pirou, muita gente me cobra isso, né? Agora, o Vera Cruz foi uma exceção. Por quê? Não é a regra, né? Não, porque... Por que, que você decidiu fazer o Vera Cruz assim? Cara, porque era o meu primeiro disco solo. Era uma parada emblemática para, né? Para minha carreira. Eu falei, cara, eu vou fazer. Né? E, e, e porque eu ia gravar um DVD, que era o meu primeiro DVD, tipo, vamos dizer, solo de carreira, né? É... Eu gravei o Tempo of Shadows em Concert, né? Que era aquele show do Tempo of Shadows na íntegra, com orquestra, mas é um disco da minha época do Angra, né? E aí o Vera Cruz era o meu primeiro disco autoral, né? De carreira solo. Aí eu falei, cara, Tem que ter um DVD meu também, com as minhas músicas, né? E aí eu preparei, foi um show especial que um show que tem o Vera Cruz na íntegra e o Rebirth na íntegra. Fiz assim, um, um aniversário do Rebirth e tal. E aí foi um puta show, né? Tal. E aí, quando eu lancei a turnê nova, a galera esperava que eu fosse fazer o Eldorado na Rebus. íntegra. Mas, tipo. Aí vai virar tipo né o senso comum vamos fazer aqui um cada disco lançado toca o disco né Pô, não dá né entendi e aí a gente optou por fazer um, um show mais tradicional e que tem várias músicas desse disco novo agora eu vou revelar outra coisa que a gente ah. vai fazer em São Paulo que é tocar a música É Dourado que é uma música de 10 minutos que tem no disco um progão lindo uma puta música linda que a gente não tocou até dá agora dá para fazer É, <laughs> até mais Cara, e é assim: uma... a galera pede, a gente não fez ainda, e a gente vai tocar pela primeira vez em São Paulo nesse, nesse show. A música é Eldorado, então os fãs que pediram pra caramba, que a galera é agressiva, a galera é fã <laughs> né? é mesmo. Um... tem que tocar, pá, mano, assim, do... textão, tá ligado? Tipo, putão, assim, porra, <laughs> você não tá fazendo. Mais... <laughs> é, os é, caras mandam um texto foda, assim. e... Então a gente vai tocar Eldorado em São Paulo pela primeira vez, então mais um motivo aí pra quem é fã, principalmente desse disco. Aí ah, no show, né? Quantos momentos tu pretende usar as habilidades de Fábio Lima? Cara, a gente vai fazer. Eu vou dar uma sugada, <laughs> tá ligado? Vai dar, tá, tá Eu Tem que aproveitar, né? O cara também é mal, acho, O cara é molenda, né? Mas você vai ter rebirth, né? Uhum. Cadê? Deixa eu ver um pouquinho da rebirth aí, Fábio. O textinho. <music> Foda, né? Breeze from sun. <laughs> música bonita pra caralho. Música linda. Cara, é uma curiosidade, isso, cara. assim, eu achava. Eu vi uma entrevista do Rafa, né? Eu achava que a música era dele. E a música era do Kiko, né? Tipo. Eu não sei. É, teve uma entrevista que eu não sei nem se foi contigo. Não, deve ter ele, sido lá. Ele, ele, ele falou hum. em algum lugar e falou que o Kiko me mostrou a música. Eu... Caralho, nem eu sabia. A música era hum. do Kiko, porra, cara, gênio, né? Essa música é foda. Essa é foda. Outra música linda, né? Então, Rebirth, mais o quê? Mais uma três? Uh, tem Will The Sword, né? As Senhores Del Mar, chama -se Senhores Del Mar. Wild Sword, que ele vai tocar também. E. Hum, acho que essas duas, né? Ou eu tem mais acho uma? Que eu não, lembro. Eu não bem. lembro o repertório todo agora. É, porque. Mas tem eu uma... acho. É. é, Senhores Del Mar, eu participei, né, da gravação Isso, do álbum. Tá? que é quando canta o espanhol, né? Então, música, é isso. O cara representa os espanhóis chegando. Aí tem aquela coisa épica, né? Os caras vão pra luta, né? Conquistar lá uma terra nova que chegaram lá, tinha o meu, o um Império Azteca, né? Puta, muito louco. E... Eu acho que são as duas músicas que tem o um é, violão mais emblemático é, mesmo, é né? No mínimo essas duas aí ele vai fazer. Entendi. É, a gente começou, é. na verdade, a, a esse trabalho junto, o Edu me convidou, né? Para participar do show de Curitiba que teria, né? Não foi isso? E, e, a é, começou, acho ali. Que foi. começou ali. Teve aí, um depois... show lá em Curitiba no ano é. passado. Daí no... Eu, eu participei, toquei no, no junto ópera de Arame, né? No Ópera, isso. E aí a gente estendeu esse convite para a gravação do DVD eu também. Pro, o Edu me convidou para Que sai ano que vem. Que também foi no Tóquio, né? Que teve a, a Elba. É, teve... cara, esse DVD. Cara, a produção do bagulho foi muito bizarro assim. Você vai ver, depois eu te mando o DVD pra você assistir. Demorou. Quer dizer, vai ter no, também na, na internet, não né? Mas. Cara, produção gringa, assim. Cara, eu fiquei orgulhoso. O pessoal da equipe toda foda. Maneiro. Aí, pô, puta estrutura, assim, sabe? Os infláveis, né? Que o Meiden põe, né? As bandas grandes colocam. Uh -huh. lá. Ah, tá lindo o pau. Tá maravilhoso. Meti também os infláveis lá e tal. e... Ficou e foda. o legal é que ficou assim. São dois palcos totalmente distintos, né? Sim. Do, do, do Veracruz pro El Dourado, mas de, de mesma grandiosidade, é, assim. Esse sabe? show Uma vai ser grande muito também. Muito bonito. E o também. legal do show do Veracruz, do DVD, tinha o Rebirth. O, o palco do Rebirth era outro palco do show do DVD. Então, tipo assim, a galera não esperava. Então não tinha os infláveis. Eram uns palcos mais simples, uhum. com o um backdrop lá do, do, do anjo, lá do Rebirth e tal e acho que só, né, as plataformas e tal, mas bem simples assim a galera, pô, legal, o palco tá bonito e tal, mas é isso, né aí acabou o Rebirth a última música, fecha a cortina deu acho que 15 minutos, né, uhum. aí inflaram tudo os infláveis, assim, aí, outro, aí veio outro cenário, troca o pano de fundo virou o pano de fundo do Vera Cruz e tal quando abriu a cortina, cara, eu lembro até hoje que aquele... a galera fala, que isso, cara, é. como de onde mudou o palco, né, outro cenário, né uhum. uma quem tava lá se assustou, né que o cara não esperava que ia acontecer isso. Falou, ah, o palco tá bonito e tal, e é isso aí. Quando abriu a cortina, era outro outro universo, né? Tipo, era uma caravela, né? O palco. Era um barco. Aí tinha toda aquela parada que sobe assim, tá ligado? Tipo, os Caralho, barcos. Caralho, que né? maneiro. Tipo uma caravela do tempo lá do Pedro Alves Cabral, tá? Com aqueles. É... Como corrimões, assim, né? Que tem uhum. do dos barcos, assim, uhum. tá uhum. era, um mar... não, era um navio como se o... a gente estivesse dentro do navio, entendeu? <laughs> Maneiro. Aí as cordas, aquelas, cor... aquelas escadas de corda que tem nos navios uhum. assim, antigos, nas caravelas, pus tudo aquilo lá. E tinha os infláveis que eram soldados, né, tipo, medievais, de pedra, né? O cara, cara, como assim? O cara meteu uma pedra ali, cara. não sabia que era inflável. Pois né? é, não é aquele é Muito realista, assim. né? Muito realista. Pô, um puta show. E isso deveria sair no que vem, né? E, e Cê, assim, Então como... vocês começaram esse namoro pra, pro, Fla, pro Fábio tocar em Curitiba. No depois Curitiba, ele participou do DVD. E aí, puta. Daí meu pintou o um disco. Eu <laughs> acho que esse cara aí tem eu chamei que ele... tocar no meu é, disco. É. Falei, disco. novo. Até porque, como tem uma pegada espanhola, né? Do disco, eu disse, cara, violão pra caramba, né? Cultura mexicana e espanhola. O violão, acho que é o instrumento principal deles, né? Ah, é o, né, o mais muito icônico, difundido, assim. sem, dúvida, é. sem dúvida. O piano e... também faz parte, mas o violão é muito Sim. mais a cara da Espanha, né? E aí eu falei, puta, chamar o cara, é óbvio, né? Os grandes violonistas também espanhóis, Sim. né, que fizeram história. Aí a gente fez um trabalho lá, ficou, ficou foda. Aí, cara, esse disco aí, ele surpreendeu. O Vera Cruz foi muito bem, né? foi um sucesso, né? Considerado um sucesso. E a gente teve mais de um milhão de, de streamings, né? Só no Spotify em oito meses. O Vera Cruz. E esse foi em 20 dias. 20 dias, pá, um milhão de, de streams. Então foi um disco. Porra, assim, que, parabéns, veio, que veio. Maneiros. Veio paulado, assim, fiquei felizão, cara. Falei, então porra. agora fudeu, porque agora assim, nunca mais é. vai poder fazer um show mais ou menos. Então, né? a, essa que é a, a preocupação, porque eu vou ter que manter essa parada aí. Quando eu tô lascado, mas assim. É... Não, não sou obrigado, né? Mas eu gosto. Cara. É, sim, pô. Eu, eu gosto, cara, eu, eu curto, assim. Eu... Como eu falei, eu gosto de investir, tá ligado? Uhum. E a entrega... Sabe por quê, cara? Pô, você foi fã de várias bandas, você sabe. Porra, quando você vai no show do Iron Maiden, cara... No show do Dio, que eu era fã e tal... <coughs> é, os DVDs que eu via né, na época do... Na época era VHS, né? Uhum. Os show do Dio. Pô, aquele puta cenário épico. O Dio era mais medieval, né? Aí tinha o um Dragão, que soltava fogo. Porra, aquilo lá, quando você vai assistir... Tipo, eu como fã eu ficava emocionado, né? Claro. Falei, caralho, o bagulho mutou louco, tô dentro do filme, né, tal. E eu queria dar isso pro fã. E para mim mesmo, né? Era, era um sonho, saca? Aí eu falei, pô, vou investir, tipo, mesmo que, tipo, o lucro diminua, tipo, para 10% do que eu teria de lucro, entendeu? Mas é uma parada que Porra, fica, né? eu, eu respeito para caralho isso aí, cara. Porque é uma Porque parada eu que Porque eu vai acho ficar, que é o... né? exatamente. É um bagulho que você tá fazendo para tornar a tua parada mais foda. Como é que eu deixo o que eu tô fazendo mais foda? É, e fica cara, registrado, eu, eu, né? Eu, o registro eu, eu, é importantíssimo. Eu, eu, eu vi uma entrevista do Steve Steve Harris, né? Ah, do Steveinho. É, o Steveão. Chegada, né? Para os O cara perguntando é, como que ele mantém ele, o, esse apetite pelo que ele faz até hoje, o amor pelo metal, aquela coisa dentro, que se é o show do cara se entrega, né, meu? O Steve Harris é foda, né? De, digo de performance ao vivo e tal. E ele fala, cara, eu mantenho o um fã adolescente dentro de mim, sempre. E eu penso igual, tipo, eu sou um fã, né, ainda. Do e do Gil. Então eu penso, cara, como o cara sentiria o meu fã? Como é que uhum. eu posso fazer para ele se sentir como eu? Uhum. Como eu me sentia no show do Iron? Assim. E aí é isso, tem que investir, tem que né, entregar pro cara um puta cenário. Eu gosto, né? Só assim, é meu jeito e tal. Pô, e deixa eu ouvir um pouquinho aí das senhores del mar. Senhores del Mar, vamos ver o que eu lembro dela aqui. Faz tempo que eu não toco, hein? Você me pegou de surpresa. É isso aí. É isso aí. Caralho. Aí o cara, cara Parece fácil, hora, né? Porra, tentando lembrar Não, Mas tentando isso aqui é tipo. Isso aqui, tipo, eu compus isso aí, passei pra ele e tal. Ele fez bem fiel e botou um, uns esmirilhos ali ah, no meio. Ah. Mas, mano, toca uma, aquelas paradas eruditas que você tocou para mim. É. Aí você vai ver que a parada é sinistra. Toca aquelas paradas é. eruditas. Tenho... É que, Boa porra, ali. essas músicas, pra ele, é, tipo, bem simples, assim, né? Digo assim, a Rebirth eu toco, tá ligado? Senhores, eu mesmo toco, né? Agora tem uns bagulho que. Caralho. mano, como o cara faz isso? Claro, imagina. <laughs> Caralho, dá é uma cara, salva de palmas Mano do céu, é muito bizarro. É, é muito louco. <laughs> sem, sem aquecer assim do nada. Yeah. Parece... Não sai como deveria. Cara, só, só, só levanta assim. Ó. Ah, é. legal. É. Pô, abaixa aqui pra mim. Tem que pegar mais força é mesmo? Hã? É, para fazer força mesmo. Ah, Isso. obrigado. aí é... eu baixo também. É, Beleza. é Beleza. eu falei, pô, pegar mais violão. Parece fácil, cara. Foda. <laughs> Não, tem umas paradas clássicas de bar, né? Tem aquele backscore. Toca aquele bazinho, só pra olhar pedir fã, né? É, saco, né? é o campo que, que não, você falou, assim, né? Toca aquela, sou... toca. Você tá fazendo o <laughs> meu papel <laughs> aqui, tá aí, eu não tô dando de um pra pra tocar a porra. Ah, verdade, desculpa, esqueci disso. O que, que eu lembro aqui? <laughs> assistir um filme, né, A galera. É um sensacional, filme, um Mas tem muita coisa, né? Aguardo, por exemplo, O, é o, mesmo. o Hidromel. Isso ah. é total o Hidromel. Nacional, né? A gente pode passar por muitos períodos diferentes e sempre e sempre e sempre vai ter um, alguém que fez um trabalho muito interessante e que leva para esses lados assim, né? Então eu toquei aqui o aguardo é espanhol. Não parece música espanhola, né? Tem Fernando Só, que também é do período clássico. Então é aquele espanhol antes de receber a influência dos mouros, aquela escala Que é diferente, por exemplo, de um. Acho que eu vou tocar mais uma, vou manter aqui do na verdade. <laughs> o que é diferente de do, um do, do Joaquim Malats. Aí vocês vão perceber que tem essa, essa cara mais de música espanhola que a gente conhece hum. hoje, que é o que a gente trouxe também pro El Dourado. Cadê? Legal. Por exemplo. muito né, é muito foda né? e isso acaba acaba que de certa forma uh, Trazendo um pouco mais atona né uma primeira é, memória já, musical você já ouve bem aquela influência música... mexicana assim, que é vem dos espanhóis então. quer dizer então... pô você tem dentro do mesmo país essas duas vertentes que são separadas por um período né por um tempo na verdade um período Sim. clássico essas músicas que já são um pouco mais modernas compositores que atuaram mais no século 20 é finalzinho, porque o Só é século XIX, né? Iníciozinho. Os primeiros tratados, Aguado, aqui, foi o cara que escreveu o primeiro tratado de violão. Ainda tem gente fazendo história no, no, no violão, sei lá, em 2020. Compondo? É. você disse Tipo é. assim, vamos vai ter, um, vai ter um. O teu bisneto vai tocar uma parada que a gente está produzindo agora. Ah, com certeza, tem, é. tem, tem. Tem grandes compositores brasileiros aí que estão fazendo um trabalho fantástico. Tem, o Ulisses, por exemplo, é um dos caras que a galera adora. Eu toco algumas coisas do Ulisses, Ulisses Rocha, e o pessoal ama assim porque é música super brasileira e quem nunca ouviu e escuta já acha aquilo super legal, né? Por exemplo, um trechinho aqui do Rindo da Saudade, que é tenho também um disco né, lançado de violão solo e tem uma obra minha que é tocada no mundo todo a galera toca na, na China toca no Japão Eu vou tocar um trechinho dela chama-se a bailarina uma valsinha <laughs> maneiro Não precisa ir longe. Tem, como eu falei antes, Sim. tem um Aham. cara que ajudou a revolucionar a história desse instrumento, que é o Francisco Tárrega Ele faleceu em 1909, Aham. já tem algum tempo. Mas ele com o Antônio Torres chegaram a esse formato do violão que a gente conhece hoje, que é o violão brasileiro, o é, violão tocado no mundo acredito. inteiro. É, exatamente não era como assim? Ele... Não, ele era menor. Ele tinha é, quer dizer, as dimensões do instrumento. Eram menores, o violão estava meio afastado das salas de concerto, justamente porque o piano tinha substituído o cravo, as sinfônicas estavam massivas, com mais componentes, e então o som vinha com uma massa sonora maior, uhum. e o violão foi perdendo espaço. Em parceria com o Antônio Torres, eles chegaram no desenvolvimento desse instrumento como a gente conhece hoje. Muito embora, como eu já falei, o Dionísio Aguado, até mostrei um trechinho de uma música dele aqui, uhum. o primeiro tratado de violão que foi lançado em Madrid por ele, é, já tratava dessa afinação em 1825. Quer dizer, o Tárrega, bem depois, né, ou pelo menos um pouco depois, mais de 50 anos depois, ele revoluciona a história do instrumento, mudando o formato, trazendo mais grave, mais som e colocando de novo o violão em evidência. Inclusive, tem um, ele tem muitas músicas que são maravilhosas e muito conhecidas, mas tem uma música dele que, que tem relação até com a pergunta que você fez, eu, porque um cara que faleceu lá em 1909, mas que vocês conhecem a música do cara, uma das músicas mais tocadas do mundo. Vou tocar o trechinho aqui e depois vou contextualizar para vocês tá entenderem. Tá bom. É, isso aqui todo mundo já ouviu. <laughs> Na verdade, isso aqui é um fragmento da grande valsa do Francisco Tárrega Vou tocar só a primeira parte dela. Uau. Aí é foda, né? Caralho, caralho moleque! Que loucura, Ele cara! Vai. Alô? <risos> <risos> Muito bom! E aí você tem, você tem a Nokia, né? Se utilizando Uau, desse mareio, fragmento velho, e caralho. explodindo Nem uma música que originalmente é feita pra violão. Ela foi feita pra. Tá, ela era violonista, né? Caralho! Foi uma série de, de grandes nomes. Telefone aí é mesmo. cultura, não Quem diria, não né? Não faz ideia dessa parada, caralho! É verdade! Descobri hoje, valeu! Não, é, é um. É um... Fato super interessante, é, né? Interessante Porque a mesmo. gente está acostumado a ouvir isso e, e muitas vezes nem sabe de onde vem. É, Pensa é. que é algum, algum produtor da Nokia lá. Sim, sim. Os é. caras surrupiaram, né? Isso aí. Até ah. a família do Tarrega processar. E hoje é um ah. negócio legalizado e Mas tudo mais. Mas de que, ano que ele é? Ou o Tarrega acho que é 850, se não me engano Ah, falar. mas aí eu já não tem nascimento. direito autoral, já não tem mais nada A gente já... domínio público já não, é. é, então, mas aí tem um lance tem, tem uma, existe aí um pepininho Ai. nessa história Ai, É, é. Cara, achei que, pô, por ser mais de 100 anos, achei que tinha É uma... porque cada país tem um, uma lei ah. não existe uma lei mundial, aqui no Brasil acho que é 70 anos, 80, é, uma, eu não lembro É, uma parada assim é. Mas tem lugares que não, <laughs> especialmente sempre. em lugares assim na Europa, que é o berço da da música clássica, né Galera, pô, esse tipo de coisa, mesmo bar, nascido, nascido em 685, Sim. você tem uma porrada de coisa protegida. Não Caraca. os fonogramas, a obra mesmo, porque essas obras eram publicadas Sim. a partitura. Sim, então, pode... isso existe o direito para publicação não não, disso aí. Maneiro. Até hoje. Caraca. É. é cê... Você tá tocando... Cara, desculpa se eu vou fazer a pergunta mais imbecil do mundo, tá? Mas você tá tocando na afinação normal que afinação todo mundo faz? Afinação padrão, aham, é, afinação é. padrão. Achei que tu ia pedir, pô, manda aí um... Cara, vou perguntar, manda um Ramones. Não, <risos> pô. <risos> mas o que que... A Ramones é foda, né? Porque... Não, mas ele toca tudo, mano, cara. Pet Cemetery. Essa é Poison Hearts. Ah, Poison Hearts, melhor, verdade, verdade. É boa. Não, eu adoro Ramones também. Eu gosto Tem muita de E por isso é boa, interessante né? também, porque assim, você é o cara do erudito, é o cara do. Do, do metal, é o cara, porra, da, que escuta a música brasileira, não sei o quê, e tá com a camisa do Nirvana, tu realmente. Eu gosto muito de Nirvana, sempre gostei. Tu realmente e escuta muito a porra tudo toda. isso. É, eu tocava tudo isso aí. Então, essas músicas que vocês estavam falando o tempo inteiro, aí essas bandas todas. É. O sambinha tu toca também? O sambinha, eu toquei muito samba. Muita bossa nova. Essa tem coisa boa, né? Mulher Você vai gostar Tô levando uns amigos Pra conversar Eles vão com uma fome Que nem me contem. Eles vão com uma sede De anteontem Salta a cerveja estupidamente Gelada pra um batalhão E vamos botar água no feijão é exceção mesmo. Vai ter tudo. Bossa, Toquinho e Vinícius. Meu pai gosta então, muito. Então aí, pô, conheci se então... figura. Pô, foda, né? Porra! Gente boa pra caralho. Como é cara, que eu ficou? Porra, cara dele, caralho. Toca violão, né? Você eu fala, queria pô, que ele morasse em São Paulo, pô. É, porra. O cara passa <laughs> ter uma amizade assim, foda, né? Mas, e, e, mas... Eu, e outra, esse cara aqui, eu, eu, eu me aproximo de galera que tem uma luz, assim, saca? Galera que tem uma, al uma alma leve. Eu, eu tendo pra essa essa galera assim, né? E esse cara é isso, velho. O cara é tipo light, entendeu? você vê que a aura do cara, a alma do cara é isso. Imagina, obrigado Então, eu tipo trago pro meu pro meu círculo de amizades assim, essa galera assim que tem esse esse perfil mas assim. Eu tenho muito amigo surfista, tá ligado? A galera tipo de boa assim, sabe? E ele tem esse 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 lado, né? Porque tipo sou do rock, 30 anos de carreira. A pessoa comenta, né? Rockstar, né? Aquela coisa toda. Cara, no palco tem essa pegada, né? É... As roupas. Nossa, né? eu, eu adoro foto de revista, irmão, é, que é o Edu. Tipo, tem aquelas <laughs> skin metal, é. É, é maquiagem, é. olho escuro. Não, tem fico, a parada do, do, do personagem, né? Tal ali no palco, sim. Cara, saio do palco, eu sou o Edu, né, meu? Normal. E aí eu, pô, jogo FIFA com a molecada que eu nem conhecia, conhecia há pouco tempo, Que é tudo online, né? Então. E os caras vão descobrindo depois, né? Cara, uhum. seu nick aí do Falasco, mas você é fã do cara? Fala, não, Isso. sou eu mesmo. <risos> <risos> tá ligado? E aí eu jogo num time que chama Jacaré, né? Jacaré Paçoca, que é um time, é num modo lá do, do FIFA que tem, que é. Cada um joga com um jogador. É, 11 contra 11, uhum. eu te falei, né? Tal. Uhum. E, pô, fiquei amigão dos caras, já estamos mais de um ano junto e tal. E a gente se encontrou pessoalmente, jogou bola de verdade. Tu joga tal. de quê mesmo? Cara, eu jogo agora, tô de lateral direito. <laughs> É, a parada é muito louca, velho. E aí, cara, é lateral direito uhum. mesmo, tem treino. Se vai mal, vira reserva, vai, meu, que foda. E <laughs> não, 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 agora eu vou pra reserva, certeza, né? eu tô em turnê, né? Vou voltar, uhum. os caras voando. Caralho! <laughs> até eu pegar a posição de novo. E aí, cara, tem esse perfil, né? De, pô, de viver uma vida simples, tá ligado? Eu acho, eu acredito nisso, de. É, sei lá, a vida já é complicada, ah, né? Cara. Por si só, né? Mas precisa aí, chegar num nível de estar tá bem resolvido é. com, com as paradas que tu faz também, para você ter essa leveza aí. Não é, é não é muito comum, né? Assim, Sim. tu não encontra muita cara, gente eu, eu, que eu, enxerga eu, a vida com é. leveza. E na música é foda, né? Você tá ligado, né? Tipo, na arte, no, no, é. no metal, então, pô. É. O cara acha que é o verdadeiro cavaleiro medieval, <laughs> né? Então o cara se porta assim, né? Às vezes maltrata fã, entendeu? Tipo, tem aquela coisa da arrogância, né? Rockstar tem essa fama, né? Da arrogância e tal. E, e eu pô, me afasto disso. Eu não, não curto, cara. Mas é que lá. a música traz um certo glamour. Por que, que eu tô falando nisso? É, primeiro, um... primeiro, que, porra, vamos lá. É, eu sempre, desde que eu vi um, alguém tocando uma parada que eu achei, caralho, o cara toca na moral. Eu sempre admirei os caras que sabem tocar. Hum. Sabe? Os caras que sabem cantar, os caras que sabem fazer alguma Sim. coisa na música e tal. É... E, porra, e, e dava pra ver que, pô. Esse cara ele conseguia mexer com as emoções de quem tava ali, sabe? Sim, porra. Então tem, tem, tem um poder aí na música. Sim, sim. Né? E esse poder, às vezes, o cara absorve para a vida pessoal dele e ele acha que ele Encarna é um personagem. É, realmente, né? tipo, é, é acima dos outros, é uh -huh. diferente. É um cara especial, às vezes até é, né? Mas às de... vezes é, mas é... não precisa ser um babaca é... cara disso, né? Pô, encontrei vários babacas fora, tipo, vários, assim, na carreira, assim, né? De ídolos, né? Uh -huh. e, e encontrei o Dill. Que era um cara foda, gente fina pra caramba, me tratou sempre bem. Não só eu, todo mundo, os fãs, fila de fãs, eu tava lá na fila, e eram fãs, fãs, não eram fãs artistas, fãs, fãs e tal. O cara tratando todo mundo igual, conversou comigo também por igual, sabe? Porra, uhum. um cara Caralho, bacana, maneiro. entendeu? E conheci outros, tipo, que o cara achava que era o pessoal, que era o personagem do Senhor dos Anéis, entendeu? Com superpoderes, assim, tá ligado? Isso é foda. E aí você fala, puta, cara, não era a ver, né? O cara é otário. E aí eu, pô, me afastei. É todo mundo aqui no é, meio fazendo é, a mesma parada é, e o maluco pô, causando. Não, cara, eu não entro nessa bolha, não. Essa bolha é meio perigosa, assim, da fama, né? Do lance do. Do ego, né? O Ego Trip, né? Uhum. Que nem tinha a banda lá dos anos 80, a Ego Trip era isso, cara. Tipo, o nome, né? Não é uma banda. Uhum. Eu, você entra na bolha, cara, vai subindo, né? E eu entendo. Mãe... É, é, é porque a minha mãe fácil. esse papo comigo, né? Para não é, é entrar fácil, nessa é. bolha, falar, quando eu fiquei, entrei no Angra e ela viu o primeiro show né, em São Paulo, que aí foi o primeiro show que ela viu grande, né? Até então ela não sabia o que era o Angra, né, minha mãe e tal. Ela. Eu falava, mãe, agora rolou, tal, tô uma banda boa, uma banda importante tal. Ela, ah, tá, beleza. Tá. Aí quando eu levei ela pro show, que ela viu, né? Via Funchal, lembra? Que foi o DVD, né, de São Paulo. Cara, aí ela. caraca, ela gostou, mas assustou. Aí no próximo almoço, ela me chamou lá para almoçar tal. Aí ela me deu uma lição de moral, assim, falou, ó. Oh, se você entra no mundo das drogas, da, da arrogância, tal, você vai se ver comigo. Eu não quero, não te eduquei para isso. Cara, minha mãe me deu o E ela, ela que me falou essa parada da bolha, né? Que é tipo, a bolha vai subindo e ela vai ficando mais fina, né? Uhum. Então se você entrar nessa bolha e achar que você é fodão e vai subindo, vai subindo. Uma hora a banda, a bolha vai estourar. E aí a queda é grande, se você estiver bem alto, entendeu? E por isso que, pô, tem artista que entra em depressão, que o cara tipo ele tá naquela visão dele mesmo, né, de artista mega tipo diferente de todo mundo, superior, tal, e quando ele vê a realidade, que ele fala, cara, eu não sou nada disso, aí o cara entra em depressão, entendeu? Aí esse cara se mata, tem vários casos assim. É, então, é. Ego é, um, é foda, né, cara? É, Essa que é a parada. Cara, ego é um bagulho é. que destrói tudo. Eu acho uma bosta assim. <laughs> Sério não. Eu acho ridículo, cara. Quando eu vejo o cara egocêntrico, eu falo, porra, mano, não, cara. Fica na é. moral, né? eu, eu tem, tem uns bagulho aqui. <laughs> Que os caras querem fazer. É, e várias dessas paradas eles querem botar minha cara. Então, <laughs> sei lá, é. Tem uma porra de um boneco aqui que os caras mandaram fazer por um vídeo X aí que a gente gravou, um boneco de papelão, assim, tiraram uma foto minha. Como é que é? é assim. É assim, né? <laughs> cara. E, e os caras querem botar esse boneco. Tudo assim, vai rolar um bagulho, <laughs> por acaso eu não posso ir, eu não sei o que, o cara, os caras botam o boneco. Outro dia esse boneco tava aqui em cima. Aí eu falei pros caras, irmão, tira esse boneco daqui, porque vai chegar o. Vai chegar, sei lá, chega um cara aqui e ele, caralho, o Igor tem um boneco dele, ele, né? dele. É, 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 é esquisito, né? Porra. Eu, assim, eu tenho vergonha dessas. Eu tenho vergonha de. Porra. É. Quando eu não sei lidar com elogio, por exemplo. O cara Sim. começa a me elogiar. Oh, porra, eu já desconverso, vamos pra outro lugar logo, porque, é. sei lá, não. Cara, eu tô meio velho para isso, tá ligado? <laughs> Pode crer. Porra. E não é falsa modéstia, né? É o tipo um bagulho não, que não É, é, é mesmo, de né? fato me incomoda, é, entendeu? Aí você é, fala, é... pô, obrigado, né? é isso. É o entendimento de que a gente não é nada. vou falar quem é, mas tem um não, artista que eu conheci, o cara tem a tatuagem dele. A cara dele nele. Aí passou muito, eu Porra, acho. mano, o cara tatuar tá ele mesmo cara. nele? É, é, é. Aí, pô, é foda, né? Quando eu vi assim. Que, que é pior. Eu falei, é você? Ele falou sim, cara. Pô, sou eu e tal. Olha essa merda. <laughs> <laughs> Olha o bonecão. <laughs> ah, cara, ele é um bagulho grandão, Boa, cara. <laughs> Pode crer, Isso mano. Sabe o que é pior, é um cara? Um totem é tipo um totem. Os, os Esse boneco aí, ele é mais ou menos do meu tamanho, vai. É. Pô, total, hum, total. Já dá pra eu mandar um. <laughs> é, pode crer. Né? E... Caralho. O que, que os cara faz com ele? O que, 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 que quando Ele chegou para não sei o que usar, porque tinha que usar a beleza. Aí ele ficou aí, ficou por aí. Tem o quê? Tem uns dois anos esse boneco, não tem? O vagabundo colocava dentro do banheiro. Aí o moleque... É, pô, vai ali no banheiro, Boa, abre porra. a porta. Tá um cara, moleque, cara, assim, eu sei que parece... Trava tudo, pô. Chega no banheiro... lá Então, é, lá. é. Não sai mais nada. Assim, eu sei, eu, eu sei que... Eu sei que parece exagerado, mas assim, ele dá susto de verdade. Porra, de verdade. É o cara não espera ele já aí... quase tomou um <laughs> tipo... Ele já é já caralho, quase tomou um, cara. O boneco, cara. Caralho. No, no, pô, no, o de o susto. <laughs> Porque, pô, de caralho. madrugada, o maluco olhando, vendo se tá tudo bem, não sei o que. Abre Cê a porta, pá. tem o porra do boneco. Assim. <laughs> é, assim ainda. Porra, porra caralho, foda-me. Do... Tem isso. Porra, os caras eu tenho um cafofinho aqui que de vez em quando eu subo pra dormir. Aí, pô, outro dia eu fui subir lá, quando eu virei assim de cara com ele. Cara, eu já tomei uns 20 sustos com esse boneco aí. Né? <laughs> Tô susto comigo. É, uma é, ah, camisa do Jojo. É, a tava vendo uma pessoa, né? É. Você vira, pô, saiu do quarto, entrou ali, viu. Meu Deus, cara. Do escuro, pô. Assim. Então, ah, aí, mas pô. é maneiro, cara. Achei. achei não legal. tá, mas assim, achei legal. eu mandar fazer o meu boneco é, é a go trip não, máxima, é o trip né? É, é total, é. Não é? Não, sei lá. Sim. Não, é diferente mas, tipo... de. Sei lá, deixa eu ver um bagulho. Mas assim, isso aí não foi Tu fez, né? Então é uma homenagem, né? É ah, tá parada. Acabou tipo... virando. Então, é. assim, eu, teve uma festa a fantasia que fizeram e eu não podia, eu tava em outro Perfeito. lugar. Aí os caras me botam lá, bota lá, <laughs> me fantasia ali. Sim, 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 E tá lá o boneco. É, foram fazer um outro evento lá no Flow Games que eu não tava também. Aí tinha um, aí era com era uma porrada de gente assim assistindo o que o cara tava fazendo, não sei o que, tava lá meu boneco também. Aí eu fui caralho, mané. E a galera vai tirando foto do lado assim? De vez em quando tem uns caras que é. tiram foto comigo. <laughs> Ah. Comigo, papelão, né? Tipo, Imagina eu colocar ó, aqui. Ó, já a pessoa chega, <laughs> chega tu, aí pô, tem um espaço Instagramável aqui, ó, e tem sim, lá o meu boneco. Pode crer, pra tu tirar uma foto. <laughs> faz a foto ali, faz a proposta. É, vai lá, vai lá, Com... posta ali a foto ali comigo. Comigo não, faz o boneco. <laughs> Caralho, aí você é o trip top. Nível hard, assim. Nossa, isso aí não é uma Eu sento Então, é, eu, não, eu nunca me enxerguei assim, entendeu? Sempre gostei de estar, tá, pô, jogar bola, né? Com a molecada. Aí o pessoal pergunta, pô, você vai, cara? Os moleques que você nunca viu na vida, porque eu joguei com os caras lá no. Lá em Porto Alegre. Né? Esse show que teve agora lá no sul, uhum. eu encontrei os caras para jogar bola. E aí Vai fui... jogar bola de verdade real, ou no videogame? Real, não, real. Sou site, é a galera do, do FIFA, né? E... e tu joga bola onde, Edu? Cara, cara jogo tudo sábado, quando eu não tenho show, né? Jogo bola campo ainda. Com os veteranos do Rio Branco. Que é uma galera que era profissional, não todos, né, hoje em dia, uhum. mas o time foi fundado pelos veteranos que jogavam no Rio Branco, que era um time. De lá de Andradas, né? Extinto agora. E aí eu jogo com os caras que jogam bem, né, cara? Os caras jogam bem pra caralho, assim. E tem vários ainda que jogando ex-jogadores daquela época e tal. E o time jogava na pô, teve primeira divisão. O Atlético ia jogar lá, Atlético Mineiro, Cruzeiro, entendeu? Foda. Campeonato Mineiro, os caras iam jogar lá. Caralho. É. Jogava contra a Caldense, que, é um... que é um time que existe ainda, né? E aí eu jogo com esses caras, entendeu? Aí eu fico aprendendo, né? Porque os caras, pô, jogam muito assim. E aí tu joga de quê? No, é. no futebol? Aí o cara eu jogo mais no ataque. É, que jogo, isso. Joga mais Aí, ataque, é. Caralho. Eu gosto, eu gosto de jogar bola, assim. Sempre, sempre gostei. A cara do Joguei tudo. bola há muito tempo, não, né? É cara? Que eu sou péssimo de moleque. De... Não, assim, Nossa, com assim, com todo respeito. Um né? Olhando pra sua cara, é. esse cara não joga bola. É, não, dá pra ver, né? É. É. Mas olhando pra ele também, então é. é. Sei lá, vai é. que você joga bola. Não pois é. Não, eu gosto mesmo de MMA, porra. O bagulho é ter é. porrada nos olhos. Meu, meu apelido era o Canadia. Lembra do Canidia da Argentina? meu apelido era o Canidia. Ah, é verdade. É, no cabelo loirinho e tal. Eu tomei quase um pau uma vez lá. Morava em São Vicente, em Santos, ali, né? E aí eu lembro que a Argentina tirou o Brasil da Copa, ela ganhou lá. Maradona tocou pro Canidia, o Canidia driblou o goleiro e fez o gol e tal. Aí acabou o jogo, eu fui jogar bola na praia, meu cara, irmão. acharam que era você. É, não, eu queria me zoar, né? Falaram, ah, tá. ah Canidia, esse cabelinho, vamos cortar esse cabelo, pá. Galera do surf mais velha, assim. Quase apanhei, meu, real, assim. Os caras queriam me pegar, meu, pra é loucura, arrancar mano. o cabelo e tal. <laughs> Coisa de, de praia, né, mano? Aquela época era, tipo, essa parada de hoje, né? Ah, o bullying e tal. Uh -huh. Aí tem todo um, né, um... Um lance contra, né? Não tinha isso aí na época, né, cara? Você apanhava e foda-se. Ia, é. ia pra rua e cabeludo, né, meu? Pô, os caras chegavam, tiravam a onda e vamos cortar. E queria... Aí eu fugi, né? Não, não joguei aquele dia lá. Corri pra casa porque eu realmente ia. Os caras iam cortar meu cabelo mesmo. Pô. E por causa do Canidia. Aí ficou Canidia Aí até hoje. Eu... E lá onde eu jogo no, no Rio Branco, o pessoal do Rio Branco é, é Canidia. Os caras me chamam canídea, tá Até Pô, hoje. Você não tem cabelo branco, né, cara? Cara, eu não tenho. Tu a barba pinta, tem. Tu pinta essa a, porra, Não, eu pinto, pinto. Eu tenho luzes, né? Mas eu sou loiro mesmo. Agora... Mas não tenho cabelo branco. Agora a barba tem isso. A barba tem uns, uns pedaços já branco assim. Eu tô... Eu ontem tava tinha um cara aqui me tentando me convencer a passar um grecinho. <laughs> Caralho, 2000, né? É, 2000. 2000. cara lembro isso aí, né? Pra ficar com cara, pra Pô, ficar fica, mais jovem. Mas eu acho que fica maneiro, cara. Homem, seu cabelo grisalho assim. Não, é que agora que eu já apareci grisalho, se eu apareci pintado, vai uhum. chamar de Raul Gil, de Silvia <laughs> Santo. <laughs> é, aí vai rolar um bullying. É, é não, vai acho que. Pô, vai... oh, fez a mão, inferno de sei o é. quê... Mas, cara... pô, eu acho que fica legal. Acho não... que eu vou ficar só assim mesmo, não tem. <laughs> Mas, porra, assim, quando é que tu. Quando é que tu se ligou que tu era músico profissional, cara? Pois é, eu já. Meu primeiro cachê eu tinha 12 anos, sabe? Cara... Então eu já toco. Ganhando alguma coisa desde essa época. E sempre foi assim. Quando eu tinha 14, 15, a gente tinha uma boy band também. É. De alguma forma ali. É, acabou dando certo porque a gente fazia. Tinha um patrocínio na época, acho que era DirectV, alguma coisa assim. Então os caras começaram a levar a gente nas televisões locais ali, né? Mas era Curitiba cantando, ou dançando, Paraná. Vai bem de dançando, a, gente, a gente só cantava e tocava também. Ah, então tem. cada um tinha um instrumento, mas era um grupo vocal, assim, majoritariamente hum, vocal. Não tinha a dancinha, não? É, a gente <laughs> até tentou, mas era um pior que o outro pra dançar também, bicho. Imagina eu dançando, era uma coisa terrível. E aí a gente focava mais no, no som, né? No grupo vocal. Eram cinco vozes, é, meus amigos de infância lá e tudo mais. E começou a dar certo, a gente começou a fazer uns showzinhos assim de, de inauguração de, de, de. Chegava uma marca nova na cidade e tal, e a televisão ia lá. Os caras registravam, tinha um programa chamado Agito Geral. Até o apresentador também já não já é falecido, Alexandre Magalhães, acho que era o nome dele. Figurão lá do sul conhecido ali então começou com aquelas transmissões também para o Paraná todo a gente fazia shows para sei lá 10 20 mil pessoas nessa oh, época. Caraca, coisas bem legais jogo, é cara. não era o show nosso era sim, um evento sim. da televisão ah, onde vai lá tudo é. e a gente tava no meio do negócio saía de ônibus e rodava o Paraná todo é, com a cobertura da Bandeirantes né tu na tinha época. Quantos anos? eu tinha 15 Tu já se considerava... assim, mas você estava na escola ainda? Era... É, na escola era uma coisa que eu era matriculado, mas eu não aparecia, né? Então, é. tinha, tinha, Caraca. tinha esse lado também, né, bicho? Eu, eu pulava o um muro da escola, levava o baixo, a guitarra, ficava estudando. Cara, esse é um negócio que eu. Ao invés de entrar tinha... na sala de aula. Então Nos a escola anos... nunca foi um problema para mim, porque eu não frequentava Tem, mesmo. Né? Né? Nos anos 90, ou do... mais 90, 80, 90, é, tinha essa palavra de TV. É... Tipo a Record, por exemplo. Uhum. Conheci o Dinho, do Mamão das Assassinas, uhum. num programa da Record. Ah. Chamava Sábado Show. Passava na Record e, tipo, se apresentavam bandas é, novas, né? Amadoras e tal. Uhum. Eu fui com o Mítrio, minha primeira banda lá. E acabei conhecendo o Dinho, a gente ficou amigo. Aí eu comecei a namorar uma menina que era a irmã da namorada dele, que era a Mirella, né? E aí a gente, pô, ficou. Assim, tocamos junto em festival. Por isso que eu lembrei ah, esses festivais diferentes. Tocamos nos festivais do é, interior exato. de São Paulo. Não, e era que super legal. É, e, isso, é, e tinha esses a vibe, movimentos né? das TVs, né? Tipo, a Record, cara, era tipo, grande, né? Isso. E tinha o um programa de sábado. Que que não é que porque era, porque sábado era manchete show. ainda, né? Era um acho. programa particular, né? Que o cara alugava o horário do, da, da Record lá. Uhum. E. Tinha, e tinha os anunciantes. Então tinha isso. Aí eu lembro que foi lá que eu conheci o Jim, que a gente ficou amigo e tal. Uhum. E, e, e eu, hoje não tem mais essa parada, né? Eu não vejo Eu, eu acho que. É, não não, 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 pra esse lado artístico, né? Porque é. a internet substituiu muito. Não porque vocês tudo, é. ficaram mas, grande é. pra caralho e agora, é a vez do, do, de chamar uns outros caras que estão surgindo daí, vocês nem ficam sabendo é Claro que orgulho. isso faz sentido, mas é. eu acho que a internet abriu portas que antes é verdade. É, não existiam. Com então, certeza. assim, quando rolou esse lance da gente aparecer na televisão e de repente você está almoçando e assiste lá, você está lá no programa, uma coisa super legal. Por mais que fossem programas locais, passava ou só Curitiba e região, ou só uhum. a nível de Paraná. Era uma coisa que fazia a gente sonhar, né? Mas é, a coisa começou a não. não, não... e para um outro lado, assim, a gente começou a não, não entender direito a ideia original, uhum. que era de estar de tá junto, confraternizando, de estar tá feliz com os amigos que a gente pô, comia pizza na, uhum. na esquina o assim, um sanduíche é, na sim. esquina lá de repente tava num, numa coisa legal e a galera começou a se perder disso aí é, quer dizer, aquela essência que é importantíssima começou a ficar para trás cara, esse é o, que, é o que me move hoje uhum. carreira solo eu prometi para mim se eu não estiver feliz ou com atrito dentro da banda sei lá cara ou para ou é, não faz sentido né é, ou para o tipo eu ou, concordo o, o homem o empresário sempre fala antes do show ele fala se diverte Todo show, né? Todos, todos, 100%. Ele, é porque olha isso é ele olha pra mim e fala, se diverte. E é isso, né? Claro. Se chegar num momento que, não, que tá já com esse, esse clima, assim. A coisa já não porra, foi, né? Não, lado cara, não faz sentido, né? Eu, eu paro, entendeu? Era então eu só de... faço. Tipo assim, felizão. Exatamente. Tá se porque... tiver alguma coisa que estiver incomodando, vai ser mudado, entendeu? Porque. É. É isso, perde sentido, né? Exatamente. <laughs> Não, é aquilo que eu disse. Era a hora da gente comemorar <laughs> junto, tá curtindo ali, por ter conseguido alguma coisa e as hum. coisas estavam acontecendo. A gente começou a gravar um disco, mas aí acabou essa brincadeira, a gente parou no meio lá, gravamos duas faixas, tem até hoje essas faixas <laughs> gravadas, a gente encerrou. <laughs> e aí minha mãe, tava meio já. Desanimada, porque eu reprovava muito de ano. Eu repro... Nossa, eu <laughs> gostava tanto da terceira série que eu fiz umas quatro <laughs> vezes, cinco. Era a terceira, eu é né? Reproviava. e em segunda, terceira, quarta, tudo que você puder imaginar, bicho. Não, não teve uma série que eu acho que eu. Passou. A primeira, eu acho que a primeira eu fui direto. <laughs> Passou primeira, a primeira foi. O resto meu foi sempre. Porque eu não entrava na escola. Eu é. fazia aula para ensaiar, para tocar, para estudar ou para jogar fliperama e videogame, aquela coisa de moleque, né? Mas eu gostava muito de música mesmo e, e me dedicava sem pensar assim, cara. depois é, eu entrei numa banda que também tinha um trabalho bem legal autoral, chamada Boca Maldita. Então, os caras já estavam todos mais velhos, eu era o mais jovem da, dessa outra banda. A gente começou a fazer umas apresentações legais, eram shows bem bacanas, tinha o um shopping é. estação lá, que tudo tinha bem. show no meio ali, tinha uma, uma uhum. ilhinha antes, era bem diferente do que é hoje. Shows grandes rolavam lá, Cidade Negra, é, a Capital. É, no você pagava pro shopping. Na praça de alimentação, era uma é. Caralho, ilha legal. cercada de água. Era, putz, era animal, bicho. Era um lugar bem legal. Custava R$ reais a entrada, isso, no final dos anos 98, 97, 99, que, que, que é a época que eu estava tocando com essa outra banda que tocava ali por sinal também. E aí a gente gravou um disco. Eu participei da gravação do álbum, tocando violão, baixo, percussão, fazendo backing. Mas eu era o mais novo da galera. Eu tinha ali, sei lá, 15 anos, é 16 aí. anos, um pouquinho depois disso. Aí minha mãe se ligou que era isso que eu queria fazer. Então ela falou, pô, aí eu não trabalhei mais com os caras, saí do, do, do projeto deles e montei uma banda de cover. Eu Falei, mano, agora eu quero tocar em barzinho, que é uma coisa legal, quero aproveitar, estar tá com os meus amigos tocando, etc. E minha mãe chegou junto e falou, pô, então, já que é isso que você quer, eu vou, vou trabalhar com vocês, vou. Vou ver onde é que vocês vão tocar, vamos ver esse negócio acompanhar de perto. E nessa ela acabou virando a produtora da. da que fechava os shows, tinha contato dos caras. Não, fui, minha mãe fala bastante, então ela faz amizade fácil. Ah, então ela ficou muito próxima da galera que tinha as casas de show. Aí eu fiquei fazendo um tempo isso, mas é aquela coisa que daí você cansa, é bar, é doideira, é. a galera enchendo a cara, é negro derrubando pedestal, jogando bebida no equipamento. É maneiro tu ir de público, é. tocar. É, exato. Seca, né? Não, era legal, me divertia porque é aquela história com os amigos, né? Grandes ah, amigos, pô. irmãos, o Guma, o Alca, o Piolho, uma galera da pesada mesmo, Pode a gente é. fazia uma coisa legal, Quem porque a gente uma se foto divertia. Futilha, recentemente foi o Sérgio do, do Brasil. Ah, o Sérgio é meu irmãozão, pô. É, o Sérgio, é exatamente o que ele falou. O Mazu, né? Sérgio é meu irmão. É. É. Ele, pô, o Fábio vai aí, cara, aí tirou uma foto. Aí, sei lá, mandou uma foto do uh -huh. Blood. Não, a gente tá sempre Quando junto. eu morava lá, eu ia com alguma frequência no Blood. No Tava Blood? de bobeira numa sexta eu ia lá. Ele me convidou, ele, cara, ele mandou, olha isso. Ele, eu fazia umas... Aliás, Um abração pro Sérgio, pra é Mary, pro Mazulinha. Uma, uma cara, eu não conheço o filho dele ainda. Não conhece? Né? É, tô precisando, tô devendo pra tu ver quanto tempo eu não vou lá. É... Eu fazia umas lives de jogo de videogame e tal. Uhum. E o Sérgio, por alguma razão, descobriu que eu tinha acabado de mudar para Curitiba, em 2016. Uhum. Acho que foi o primeiro amigo que eu fiz lá. Que legal. Aí ele mandou mandou um salve no Facebook. Uhum. Por acaso eu vi. E, porra, é. Pô, chega aí, tem um bar aqui, não sei o quê o pô, maneiro. Fui, cheguei lá, um cara todo tatuado, com a camisa <laughs> do Castelvani, entendeu? É <laughs> o bonequinho ali. Não, é. Ele, ele, ele é dessa vibe. É. Ele adora RPG. Caraca, que legal. É, o bar é, dele, essa... assim, bem temático. Animal e, o bar, é, o Blood, é. Blood. É, é o bar de rock tradicional é. de Curitiba. Eu fui lá, com o rock meu. rock. Tem, tem. a gente tem, foi lá tem. esses dias, foi aniversário da Mary, né? A esposa dele. É. A estava lá, sei lá, uma semana atrás, eu não lembro. Ah, deve ter sido daí que ele mandou a foto. Pode ser, é possível. É. possível. Mas a gente está sempre junto, a gente faz janta lá em casa ou na casa dele. É que o Sérgio então... também tem uma banda chamada Semblant. Semblant. Hum, e de metal. De metal. É, ele faz um guturalzão. E aí é, tem a Mizugo o que faz, o... ah. faz a parte do Edu. Entendi, entendi. <laughs> parte mais melódica, é. assim. <laughs> é. e, e a porra, é, é, curti muito lá e eu curto o som da banda dele também, acho que. Não, é maneiro. animal. Ele é animal. É. estava até em turnê europeia esses dias aí. Ficou acho que um mês Caramba, e pouco é fora. E, cara, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês dois aqui em Pegando o gancho que você falou do do, do lance da profissão, né? Uhum. Você falou quando virou profissão e tal. Quando que o. Quer dizer, não sei se virou, né? Mas o YouTube virou o bagulho tipo de trampo. cara, isso aqui é meu ganha-pão. Tá uhum. para mim foi em 2016, cara. É, eu já tava. Eu já, antes de criar o meu canal na internet, de vez em quando eu ajudava um amigo meu, um moleque que eu conheço desde 2001. Uhum. E hoje ele é, assim, já faz um tempo, na verdade, talvez o mais relevante que tenha é, dos videogames. É o uhum. David Jones, o canal dele é o, Gameplay, é o Gameplay RJ. A gente trabalha junto, hoje ele tem o Flow Games e tal, uhum. junto com os moleques lá. E eu conheci esse moleque em 2001 e ele começou a fazer uns vídeos na internet em, sei lá, 2009, 10. Posso estar errado aqui, Dave, eu não lembro direito. Uhum. Mas aí aí ele começava a fazer uns vídeos lá de, de Photoshop. Quando ele mudou para fazer vídeo de jogos, eu ajudava ele, ele às vezes, fazia uns vídeos lá, como eu gostava de jogo de luta, eu ajudava uhum. ele nos vídeos de jogo de luta. Eu cheguei a emprestar meu videogame pra ele para ele fazer um vídeo de GTA V na época. Sim. E eu fazia um vídeo para ele ali. Em 2014, eu criei o meu canal. Meio como uma... É, parte como desculpa para jogar com os meus amigos. Pode crer. Era uma boa desculpa para jogar com os meus amigos. E isso foi, foi andando, foi andando, foi andando, foi andando. Em eu... 2016... É isso. Em 2016, é, eu já tava ganhando na internet a mesma coisa que eu ganhava dando aula. Pode crer. Então eu... Porra, eu acho que eu vou só parar de dar aula. Vou me dedicar mais a isso daqui. Aí era só game. É. Vou parar de game. É. Aí... Foi o que rolou. Foi, foi assim: eu parei de dar aula e mudei para Curitiba. Foi basicamente ah, isso. Então, foi de, desde 2016 que, minha inter, que a internet. A gente dava aula de quê mesmo? Eu dava aula de inglês. De inglês, né? Eu lembrei agora, né? Você me comentou. O, o... Foi a partir de 2016 que eu hum. pude dizer que, cara, eu, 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 eu dependo do dinheiro que vem da internet para pagar meu, meu aluguel. Pode crer. Foi ali. Entendi. Puta que legal. Ah, tu, deve, tu deve ter sido um Aí... tanto antes, né? Foi, Porque foi. Assim... Na verdade, eu morava ainda em Londres, que foi onde eu fiz mestrado, né? E, mergulho, tava, um e tava, né? tipo, cansadão, porque é um negócio bem puxado. É na Royal Academy of Music, que é uma escola bem tradicional de música Nossa. clássica e tudo. É, isso até, daí de merdola é, um né? da música. É. É. Mas é tudo com bolsa, né, bicho? Uhum. Eu fiz tudo isso. Eu estudei aqui em São Paulo com o Henrique. Depois o Paulo Billy que um, hoje é um grande amigo meu da Rio Bravo, investimentos aqui também, custou eu uma bolsa para o pro... Ganhando concurso. É <laughs> eu mesmo? Ganhava todos os concursos de violão que tinha por aí. <laughs> comecei a ganhar a partir de 2005, comecei a competir, mas a partir de 2007 eu passei a ganhar os principais concursos. Tá bom, peraí, peraí, Fábio. E... <laughs> Como é que é uma competição de violão? De violão, né? É, tem duas ou três fases ou seja dois ou três dias diferentes todo mundo toca a mesma coisa não eventualmente tem peças de confronto onde você tem a mesma música todo mundo tipo tocando um encruzilhada é? mas assim mas você tem um tempo né então na eliminatória a primeira eliminatória você tem 12 minutos na segunda 19 é, tipo, e na você terceira não, você é 25 é cara assim do tem que... uma banca de júri uma banca de jurados. Não, digo, você e o competidor? Não, se você quiser assistir os outros competindo, porque esses concursos são muito povoados. Não, não, não ah, é duelo. Não, não, ah, de é, cada vez. É tipo do filme lá, né? É, tá é o pessoal é acadêmico Steve mesmo, né? A galera que está <laughs> estudando tal. Tem limite de idade. Alguns concursos, <laughs> outros são livres. E a premiação, as premiações dos concursos aqui no Brasil no início dos anos 2000 eram muito boas. Interessante. Um dos prêmios que eu ganhei, inclusive, na época, era de uma bolsa para estudar nos Estados Unidos, no Arizona. E a princípio estava meio resolvido isso, eu ia fazer isso mesmo. Eu já estava finalizando a faculdade aqui, tinha já essa bolsa e as coisas estavam acontecendo, estava fazendo meus concertinhos. O que é impressionante para um cara que não ia para escola. Que não estudou, <laughs> né? Não, é uma loucura. <laughs> não eu ia para escola. É impris... Eu também fico eu impressionado com isso. Eu Quem diria, medo. né? Pô, Flávio. E aí eu fui tocar num festival. Lá em Campos do Jordão, que é tradicional, sim, né? a galera sim, conhece que bem é tudo. E o Paulo, que é hoje um grande amigo, inclusive, o Paulo Billy, que ele tem uma empresa aqui chamada Rio Bravo, Investimentos e tudo. Então, eles, eles patrocinam uma série de eventos, desde o Festival de Música, a Flip, que é a feira Literária de Paraty, uh -huh. outras coisas. E ele tem um, um contato muito forte com a arte. Ele gosta muito, hoje o filho dele estuda violão, ele ajudava alguns músicos também, talentosos na época, pianistas. Uh -huh. É, mais do piano, mas ele sempre teve essa relação muito forte. Aí, o, através de um professor que eu tinha aqui, que é o Fábio Zanoni, ele falou: pô, vai lá tocar lá em Campus, lá no, no festival da Ami Campus, Jovens Talentos, alguma coisa assim, forte. que eu tinha vinte e poucos anos naquela época. E fui tocar e fiquei no Aras dele, ele tem o Aras Polana lá. E aí, pô, o seu Paulo quer falar com você, o seu Paulo. Eu fiquei, mas quem é o seu Paulo? Deve ser um <laughs> senhorzinho, né? Pô. Aí sentei para dar uma estudada ali na. na... E o cara sentou assim na minha frente, eu não, não sabia quem era, um cara jovem. É. Aí ele ficou me ouvindo um tempão, aí veio conversar e depois de uma meia hora de conversa que eu fui saber que ele que era o Paulo. Então o, o cara, ele tinha, ele tem um lance, uma forma diferente assim uhum. de se aproximar, de entender as coisas, de ficar de olho e tudo. Aí ele me chamou para uma conversa e falou: "Bicho, qual, quais são os planos aí agora para tua vida profissional?" Fale, Bom, eu Acabei de ganhar um concurso aqui em São Paulo que me deu uma bolsa para estudar no Arizona. Só que ainda tenho que dar uma olhada, porque o concurso uhum. custei a faculdade e tudo, mas Sim. aí tem todas as tem outras despesas. É. Então ainda não sei se vai ser possível. E ele falou, mas por que você vai para lá? Eu falei, é porque a bolsa que eu ganhei é de lá. Falei, é. falou, não, mas será que é lá é a melhor escola? Eu falei, Pô, aí eu já não sei. Aí eu teria que conversar com gente que está hum. há mais tempo no negócio, que conhece. E aí fui falar com esse meu professor da época, que era o Zanon, eu estudava com o Henrique e com o Zanon, o Fábio Zanon e o Henrique Pinto, que é o grande didata do violão brasileiro. E o Zanon falou, pô, bicho, na verdade é uma escola boa que você vai, mas tem coisas mais legais na Europa, que são bem mais, quer dizer, para diante, né? O negócio te dá uma possibilidade muito maior. Mas aí, o que ele... que ele queria dizer com isso? Era uma escola que tinha. Vamos lá, o curso era o curso em si era melhor ou o nome era melhor? Acho que o nome, e os professores, então isso já faz o curso ser melhor, ah, né, através dos próprios professores. Mais, né? E, e, e depois... a Europa é o berço da música clássica, não que não possa ter esse tipo de coisa aqui Sim. na América do Sul ou até mesmo na Juilliard que fica na América do Norte, mas a gente tem aquele, aquela não é nenhum preconceito, mas a uma, tradição, uma né? previsão é, exatamente uma de entender não. essa tradição de que o jazz ali é americano, o samba é brasileiro, ah, a ah. música clássica é europeia. E aí ele falou: pô, você pode ir para a Espanha, pode ir para Portugal, pode Sugeriu mais umas duas ou três cidades que eu não lembro. E falou: e tem Londres, que tem, na minha opinião, a melhor escola que é a Royal Academy. E ele me falou isso. Que é... Só que lá é caro, para passar no, na Royal Academy é muito difícil. Então, primeiro, eu não sei se o Paulo vai topar que você vá para lá. Em segundo lugar, eu não sei se você vai conseguir entrar. Porque não é. tem número de pessoas que entram. É? Como aqui no Brasil Caraca. abre cadeira de violão, 17 pessoas vão entrar lá, não existe isso. Como Mas é que você, é? vai, você faz as provas e, hum. e aí os caras decidem se você pode entrar ou não pode. E pode ser que entre, pode ser que não entre. Chegou, né? lá, chegou lá, humilhou. Eu fui, acho que o terceiro brasileiro <laughs> o que foi, foi o estudar cara, violão é lá. Esse cara, mano. É, aí foi assim. É, aí eu fui para lá pra um chazinho. fazer. É, tomou um chazinho aí, lá, aí eu falei com, cinco. falei com o Paulo. Falei, Ó, tem isso, isso <laughs> e o Paulo adorou a ideia de ser em Londres. Ele falou, pô, é legal porque eu tenho negócios lá. A gente vai poder se ver sempre daí falei com os anão de novo, ele falou: "Pô, é legal, mas eu acho, já que o Paulo topou, eu acho que é melhor você tentar mais outras escolas mesmo ali em Londres ou em Birmingham, que foi onde Sim. eu fiz também o um vestibular lá". Vale. Falou porque de repente se você não passa, você não perde a oportunidade, né? Mas graças a Deus eu passei em todas. Sim. E foi morar do lado fui... do Bo Boy George, né? É verdade, morava. Lá... É do Boy George? Minha, uh -huh. 80, é... Lá. Caralho. É, ele morar... era do bairro caramba, lá. Caramba, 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 caramba. aí você encontra o cara passando por ali indo na sogra é um cara normal, as pessoas, mas a, a esquina da casa dele cara, é, foi fica legal. bem no Hit Park, né, bem de esquina para um parque conhecido é. ali em Hampstead. É, a galera enche de presente, então uma e, vez e por E ali, dia... ali já era famosão, já era. Agora foi agora, né, 2010 é. para diante. Cara, é, cara. sim, ele era. Ficava circulando. Se viu, indo no açougue, na padaria é, e tudo. E uma vez por semana, a é tem os vídeos do Bruce, né? Os vídeos tem negro filme assim, né? É, não, o cara é, é normal, normal. É, cara no e uma metrô. vez por dia, os caras iam lá, abriam os portões e os seguranças, né? Recolhiam os presentes. Que ele mora bem numa esquina, assim, é, a galera enchia de coisa todos os dias. Então eu passava sempre ali, porra, via toda hora Ou ele passando, ou os caras recolhendo né? Presente, as pessoas deixando homenagens E aí eu tive a oportunidade De estudar com grandes nomes, né Porque a Royal Academy tinha isso E o patrono de lá era o Julian brin Um dos Maiores aí da história do violão ele é inglês mesmo e tudo. E existe um prêmio, né? Existia hoje, ele é falecido, existia um prêmio. E esse era o diferencial ali, porque hoje você tem concursos, por exemplo, que homenageiam o Tarrega. Existe o concurso Francisco Tárrega... mas não é o Tárrega que, que julga e que diz se você venceu ou não. São uhum. pessoas em nome dele fazendo Sim, isso, é. né? Mas no, na ocasião do Gillem Prize, que é um, um prêmio que ele dava, era só ele a banca de júri. E a minha edição, que foi a última edição que eu, que eu venci em 2012 esse prêmio foi na casa dele, hum, porque ele tava pô, com é uma limitação. Tudo, <laughs> tudo porra, Aí, ele tava falei, com uma cara... limitação. Ele tinha se machucado <laughs> na bacia e tudo. <laughs> ah. Daí não foi na, na escola, não foi lá na Royal. Foi na casa dele, entendi. Tá, e para ir até a casa dele, você passava ali pelo Stonehenge, era Sim, caminho, né? Caraca, Dorset, o nome da que cidade bom. que ele morava, então, pô, foi. Foi demais, assim foi uma coisa incrível. Conhecer, tive aulas com o David Russell, uma galera, assim pô, fantástica, grandes nomes que eu sequer imaginava que um dia eu ia conhecer esses caras. Conteúdo, sabe? Né, cara? John Williams, é uma turma da pesada, sabe? É. Bicho. E as coisas foram acontecendo, e aí o que acontece em 2012? Eu tava meio injuriadão porque. muito Muita correria por uhum. conta de mestrado, é, entrando em férias, estava as coisas se organizando para que eu pudesse ficar mais tempo lá. Eu estava em conversas já com o Michael Luim para é, passar um tempo a ponto de poder até pedir a cidadania inglesa. Então eu estava meio que me estruturando para ficar por ali. Uhum. E aí eu. Hoje... mesmo, desculpa. A minha idade? É. Eu tinha acho que 29, tá né? Bom, deixa eu ver, tá deixa fazer as contas aqui. 29 Não, tá anos. bom. É, Por 20... volta dos Isso. 30, vai. Isso, exatamente. É. Entrando ali nos 30 anos. Em 2012 eu fiz 30. É, eu tinha 30 anos. Eu tinha acabado de fazer 30 anos. Tá. Acabado de, de fazer 30 anos. E o, até ontem eu tava na casa do Vinheta, né? O Vinheta virou um amigão meu, que é o, o Lorde o Vinheteiro, né? O, o pianista. Uma aí eu figura assistindo uma caralho. figuraça, um amigão de, não, e de Mais fato, de década. Assim, eu, eu, ele fala tanto de música clássica, não sei o quê, uhum. e a esposa dele falou, cara, é verdade. Ele assim, eu perguntei para ele, como você escuta no carro? Ele, porra, escuto música clássica. Uhum. Aí a, a mulher dele, é mesmo? Não, é... eu até falei para galera, eu falei, o, o Vieta, assim, porque normalmente a gente conhece as pessoas, uhum. eles são um personagem na. na... É, na mídia. Assim, na né? TV ou no canal. Mas é deles de verdade. E aí ao vivo é uma outra pessoa. É. O vinheteiro é a mesma coisa, é, bicho. Ele é igualzinho, é aquilo mesmo. E aí eu tava assistindo uma live do Zé, adorava o trabalho do Zé, o trabalho de Humor um Zé Graça. Uh -huh. E ele era, um... São, uh -huh. né? Muito amigos, ele, o, o vinheteiro e tudo. E o vinheteiro na live tocando algumas coisas. E aí eu falei, putz, bicho, sabe aquela, aquela chama que tava apagando? Você já tá pode crer. cheio de obrigações. E aí eu vi ele tocando algumas coisas, eu falei, porra, eu tinha que fazer isso no violão, cara. E aí em 2012 eu comecei a gravar uma série de vídeos com arranjo de game, de anime. É... Aquelas coisas que hoje são super meus arranjos são super conhecidos, né? Opa, perdão! Essas coisas, assim, nessa spoiler. linha, né? <risos> fui, fui... <risos> Exatamente. Fui gravando os arranjos. Por essa... Porra. Por nenhuma dessas eu esperava. <risos> <risos> e, e tudo que tava rolando na Muito época. Bom. Porra, eu tinha que... Não sei se você fez. Inclusive, eu já botei aqui pra mim o dever de casa de hoje, é entrar no teu canal pegar do vídeo mais antigo pros mais novos e ir vendo lá é muita coisa agora é mais de mil vídeos porra cara tá, se for assim eu, eu quero ver <laughs> é, eu vou procurar não sei se tu fez alguma coisa de estrela jogo de porrada porque tem muito Sim metal. Fighter, né é. uhum, porra, fiz, o mortal, mortal kombat isso. o eu tema do guile por exemplo é o porra não gravei é. ainda esse esse é animal cara é, putz, bicho. É, que é tanta coisa é tanto arranjo é. que você vai fazendo e a galera a galera <laughs> às vezes esses dias tava fazendo uma live ah. Aí o cara, pô, toca tal música. Falei, pô, essa música eu não, não conheço, vou, vou ficar devendo, pô. Gostei do título, bonito o sim, nome sim. da música e tal. <laughs> Daí o cara mandou uma outra mensagem: assim, Não, pô, mas você já gravou isso aí? Ah, pô, já gravei, cara, não lembrava. É, pô, mil, assim, mil e é isso É, não é mais de mil, é muita cara, coisa. É muita coisa né? Daí quando, aí eu, poxa, fiz uma. Uma divulgaçãozinha ali e tal, a coisa. Não ia muito, a galera não assistia muito, mas o canal ele cresceu muito rápido. Ele começou em setembro de 2012, e aí acho que, acho que era novembro, ou final de. de o comecinho de outubro, alguma coisa assim. Pau, explodiu. O Zé, eu mandei um, uma mensagem pro Zé, o Zé me respondeu, fez um vídeo no canal dele, mostrando o meu trabalho, e daí, putz, cara, toda aquela galera, o Marcos Castro, o na época era o tinha o Castanhari tinha uma galera Daí eu comecei a fazer uns trabalhos com o Castanhari todo o final do vídeo do, do canal Nostalgia eu tocava então os temas que ele escolhia pô essa semana tem que nem que ó. essa semana vai ser sei lá qualquer coisa e aí eu fazia o arranjo gravava mandava e ele colocava no final dos vídeos então rapidamente o vinheteiro toda essa galera acabou vindo me procurar aí nos tornamos amigos tem vídeos a gente tocando por exemplo, lá em 2013 eu vim pro Brasil para passar férias, deixei violão, roupa, uma porrada de coisa. Nunca mais voltei para lá, porque as coisas começaram Caralho, a acontecer muito bem opa... aqui. Ah, entendi, pô. Porque aí, aí o YouTube você... tava bombando, eu na época era machine, mano, ah. e os caras pagavam bem assim. E a galera me chamando para tocar em tudo quanto é lugar, falei, vem para cá, cá. Né? É, <laughs> cá, vem para cá. É verdade. Vem para cá, vem para cá, eu comecei a viajar ao Brasil. Aí o que seria só uma Pausa nessa vida acadêmica, Sim, acabou entrando um novo ciclo para mim, sabe? Um novo ciclo veio. E novas parcerias e tudo isso. Muito louco. E eu fui meio que transitando ao redor de toda a galera o tempo inteiro, assim, a moçada aqui. Mas chegando... É um bagulho, tipo, eu perguntei assim, porque, cara, você veio com uma parada nova, total pro Brasil, né? Que foi essa parada disso aqui, uhum. né? E. E aí, pô, explodiu tal. Beleza, foda, diferente, mas. O cara fazendo um sucesso de milhões de views no. Subscribers, né? Do, no YouTube, tocando violão, né? Por isso que eu falo, é um bagulho muito diferente, né, cara? No, Mas é que eu acho que o lance da. De... É essa... assim, você fala, pô, o cara Mas vai é... tocar um violão e vai fazer um sucesso TV de que YouTube, que tipo. Que tem a ver, assim, o, o lance do. A música é foda, porque assim, a música. É, essa música é do Mário que você tocou, eu conheço. <laughs> O peruano conhece. Isso. O inglês conhece, o chinês conhece. E a idade que você chutar aí, né? Exato. Gente mais velha, mais nova. Então, assim, vamos lá, o maluco gosta de videogame. Porra, eu, eu já procurei Porra. músicas Calma. de videogame que alguém tava tocando um cover ou qualquer uhum, coisa assim. Sim. é O cara gosta de. Sei lá, ele gosta de um filme. Ou de um anime. Pô, uhum. cara, vou te contar uma história aqui. É. Semana passada eu cantei no DVD do Calcinha Preta. Uhum. Tá ligado? Tô ligado. Banda de forró. Forró, tipo, eletrônico, né e tal. E. Eles fizeram a música deles que. É, que eles pegaram em 2002, Eu acho que eles fizeram a versão da Bleeding Heart, uhum. que é uma música minha, que eu compus pro Angra, né? E aí fizeram a versão forró, né? Uhum. Que é até meio balada, assim, né? Não fugiu tanto. Mas em português, e a música explodiu, né? Gustavo Lima gravou, a Marina Mendonça, né, que faleceu, gravou. E o calcinha preta estourou né, com a música. Agora a música tá bombada pelo Brasil, né? E aí eles me chamaram agora pro DVD deles, que inclusive depois, depois eu te mostro umas, umas mensagens. Cara, uma foto, né? Tal, vídeo. Cara, é YouTube o palco, palco, cenário. É assim. mesmo? É. Bagulho, tipo, nunca tinha visto. No Brasil, nunca tinha visto. A não ser festival, né? Rock and Rio e tal. Mas, cara, uma banda de forró, uma produção do YouTube foi, foi foda, tá ligado? E o Dial, que me convidou, né? Que é o cantor principal lá. Canta muito, né? ele chamou todos os ex-cantores do Calcinha Preta, comemoração, né, tal. E me botou no meio lá, né, cara? Tipo, metaleiro ali no meio dos caras, assim, né? <laughs> e por que, que eu tô falando isso? Porque eu lembrei que eu vi aqui os Cavaleiros de Ouro, que você tem uh -huh. aqui, né? E, cara, é, é o poder da música, né? Então, eu era um X ali, né? Do bom, cantor de metal no meio da galera do Forró, que os músicos, a banda, todos são fãs do Angra, né? Tanto que fizeram a versão do, do Angra porque gostam de metal e sabiam, né? E aí fui lá cantar, tal, aquela puta produção gigantesca assim caralho que cenário foda tal mas o público quando eu entrei eu aplaudiu eu acho que pensaram que eu era o outro cantor que é um loirinho do, que, entendi, que foi do preta, tá ligado uhum. né e que é, chama Marlos que canta muito assim gênio e aí eu entrei cantando a Bleeding Heart em inglês né e aí a galera tipo cara, e a galera começou a cantar em português e em inglês né aquele bug né porque foi foda a métrica é diferente tal Bom, cantei lá tal e daí no final ele não me apresentou, porque ele tava cantando e me chamou. Né? Então ele não fez o anúncio, né? Daí no final eu falei, galera, pra quem não me, não me conhece, tal, sou ex-vocalista do Angra, aí. A galera gritou tava tal. Aí quando eu falei, cantor das trilhas dos cavaleiros, dos. Aí meu canta peras os fãs. Não, aí tipo o bagulho, pô, tá ligado? É muito foda. É isso é. Galera hum. do Forró, uhum. o cara tava lá pra dançar, ouviu o forró. E, porra, todo mundo canta. Cavaleiro do Zodíaco é um bagulho maluco, né, mano? Uhum. É tipo, vou pra Itália, os caras. Tipo, Cavaliere, né? Pede pra cantar uhum. Cavaleiro do Zodíaco italiano. É muito louco cara, esse bagulho. E é uma música de um anime, né? E, cara, é que esse, é... esse anime é... especificamente é... aí acho que ele pegou é... a geração Especial, inteira. Jeito, né? né? E é. aí, como eu sou cantor das trilhas, né? No Brasil, ah. e isso reverberou pra outros países, né? Virou um bagulho icônico, né? De eu estar uhum. no Rock Rio com o Angra e a galera acho que foi com o Almar. Tem 80 mil pessoas pedindo pra eu cantar Cavaleiros, eu cantei a capela lá, né? E. Ai, até hoje, né? Só que no, no, no Costa Preta, como era o DVD dos caras, não, não. Não vou mandar um pedaço, é, Não ousei mandar uma capela lá, né? É. Falei, não. Vou me pôr no meu lugar ali. Cantei bonitinho e saí fora. Que outro. Tu fez outros animes também? Cara, na verdade não. Eu, eu, quando estourou, né, o Cavaleiros, é, me chamaram pra fazer uma trilha do Bob Esponja, tá ligado? Que eu fiz brincando aqui, inclusive, né? E, só que aí eu não aceitei, cara, porque eu fiquei com medo, porque o, o Cavaleiro Zodíaco bombou, né? Parada, tipo, todo mundo, show do Angra, os caras pedindo o Cavaleiro Zodíaco. Aí eu falei, cara, é, mas o Cavaleiro Zodíaco tem um, um lance com metal, né? Tem. E, cara, o Bob Esponja, não. Aí eu, cara, já pensou, bagulho bomba? Aí, tipo, <laughs> tá ligado? Galera, Bob Esponja, Bob, porra, Calça Quadrada. foi, engraçado. Aí eu não fiz, entendeu? E era da Nickelodeon, né? Um bagulho gigante, assim, cachezão e tal. Mas eu fiquei com medo, de, de real mesmo. Eu fui com medo de dar é, certo. Aí eu falei, cara, se der certo essa porra, fudeu. Eu vou ter que cantar Bob Esponja meu show lá, povo sério e tal, né? Uhum. Show de carreira e. Dando a caravela e, e os caras gritando <laughs> Bob. Exatamente, porra, saca um Bob, assim, tipo, par no meio do metal, né? Mano? Eu não fiz, eu falei, cara, não, vou evitar. Uhum. Aí ficou Cavaleiros, que é um bagulho que tem a ver, né? Tem a ver, tem a ver. Com metal, assim, tá, ao lado épico, né, da história toda, né? Os caras ainda pedem? Até hoje, vai cara, é, é grande, mano. É <laughs> parada. Como eu te falei, tava num show de Em Salvador, a gravação desse DVD, que maravilhosa, né? Tipo, top e público deles e todo mundo conhece, né, cara? Um negócio muito, muita loucura assim. E, e vai, vai, vai para sempre, cara. O tu fica vai... puto? Não, cara. Cara, hoje eu tô mais de boa. No começo eu ficava meio tipo assim. É porque eu já tinha escutado de assim, assim antes de Flow, antes de tudo. Sim. É quando eu descobri que era você que cantava o Pegasus Fantasy, eu ficar, caralho, não sei o que, por que maneiro, não sei o quê. Aí alguém falou assim, ó, porra, mas ele não gosta não, mano não. Eu não. ficava meio envergonhado, assim. É. é. porque eu era do Angra, né? Mas eu era, pô, não era o dono do Angra, né? Músico contratado, tal, entrei na banda tal, mas era contratado. E os donos eram o Rafael e o Kiko, né? E o show era do Angra, né? E quando isso tomou essa proporção, eu sempre fui meio tímido, assim, em alguns aspectos, né? E aí rolava um bagulho meio solo, vamos dizer, né? Tipo, era uma parada minha, que não tinha nada a ver com o Angra, dentro do evento do Angra. E eu ficava sem graça pra caralho, assim. E aí eu ficava, ah, a galera achava entendi. que eu tinha raiva, que eu não queria cantar. Mas eu ficava sem graça, cara. Eu falava, pô, Cavaleiros não, galera. Pô, foda, tal. Porque... Ah, era isso, é, então. É, porque, cara, agora eu tô confessando aqui, né? Porque, cara, show dos caras, né? Da banda que eu era membro e uh -huh. tal. Mas a banda é dos caras. Eu entendo. É, aí eu ficava meio assim, tipo, vou fazer uma parada minha, sozinho aqui. Aí eu não fazia, entendeu? Eu ficava meio... Depois eu comecei a fazer, né? Aí eu fiz no Rock in Rio com o Almar, mas fiz com o Angra também, às vezes. Mas eu tinha no Angra eu tinha esse... Esse bloqueio, vamos dizer assim, né? É, meus cara, amigos que iam é no show é. e falavam assim... Puta, ele não gosta não, cara. Os caras pedem, mas não gosta não, Não, cara. Amigo não não. É. Aí, agora, carreira solo, eu faço sempre, né? Tipo... Às vezes não faço, mas em geral eu faço. E... Mas com o Angra tinha essa, essa coisa, né? Não era a minha banda, né? Não era dono do negócio e tal. E... Mas quando tu... Hoje, com é, a tua ter banda... não queria esse momento Edu, sabe? Tipo... No show dos caras, assim, então... Eu entendo. É... Eu evitava, entendeu? Mas ia ser maneiro. É, ia ser legal pra caralho. Mas com a é... banda tocando então, imagina o Angra Isso. Tocando. Ia ser é. foda, né? Então, tu, os caras ainda pedem hoje? Pedem pra caralho. Desde tem... quando tem? To... Não, quase sempre tem. E a banda toca? Toca. Agora ah, a, então, a gente, a gente fez com banda também. A, aí, então, A caralho. minha banda, né? Porra, não... Aí a gente... Pô, vou nesse show aí, irmão. Cara, é, é irado. Eu... Bagulho foda. E... Só por causa do cavaleiro do <laughs> Mentira, não é? Caralho, o pessoa... cara, cara entregando, o né? O tipo... cara tá confessando, confessando. Né? Paulo, quando é. esse cara esse aqui. Cara. É, é, já já que eles só... vão tocar cavaleiro do Diego, é. daí eu vou. É. Pô, não, vai ter Raikan, vai ter uma parada. Vai ter muita coisa legal, né? E. E aí tinha isso, né? Era como era. Tinha esse... essa parada do Angra, eu evitava. Entendi. Falava, Entendi. cara, não vou. Vou me pôr no meu lugar aqui e tal. E é isso. A, real... a razão real é essa daí. Tá. Tem alguma música que os caras sempre te pedem também? Essa é Amarelas, por exemplo. Eu tenho é uma também pra essa música. Deixa eu ver então. Cara, eu capo, essa nem não eu não sei sabia. Se eu o que que é? É um que ele, ele coloca aqui a afinação. Ah, ah, tocar, não, eu então foda-se. Então foda tem outro tom aqui. Tem outro tom, mas dá. faça aí, a elevar pai, pai. o cosmo do seu coração. coração é foda o bagulho é, é foda é. Né? a criança do cara vai assim ó é muito foda é o né? caralho Parece que, é que aí ele faz a melodia junto né você viu É muito Nossa, mas é, bonita, é, mas né, cara? é uma das coisas assim, que a galera gosta é bastante. Música música, o pessoal cara, tem cara. Assim, as preferidas, né? mas entra tudo isso: Dragon Ball. Acho que o mais querido do é Dragon Ball é aquele, o, o Dragon Ball GT. É, a geral fala desse, esse é o único que eu não conheço, mané. Caramba. A galera gosta da música, né? É. A música é bonita mesmo. Cara, tu sabe que eu, quando me chamaram pra cantar o Cavaleiros, era um teste, né? Tu me falou. né? que lá eu fiquei putasco. O que, que tá na TV, né? Que é o que viralizou, é um teste. Uhum. Fui lá, fiz um take. Cantei, eu não foi, conhecia a música. Foi do jeito que é, foi. eu aprendi a música na hora lá, a letra. Tanto que o refrão, eu canto errado, né? O refrão não é o, igual ao japonês. Porque o, te, o tempo é diferente. Tá, eu, é canto, eu canto na divisão é errada. não, não é né? errado, né? Uma é, eu fiz outra, né? Mas... Porque foi o que eu entendi, beleza, aí me pagaram lá uns 150 reais lá na época, mais ou menos. <laughs> ah, beleza, a gente dá um toque depois e tal. Aí, pô, um dia eu tava vendo televisão, na tava Tum, pá, né, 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 né Aí, certo, certo? Eu falei, cara, é minha voz essa porra aí. um bagulho mal gravado, microfone, tipo, aqueles de leção, tipo, antigão, né? Que os uhum, primeiros, assim. Uhum. Cara, tipo, sem efeito, sem nada, assim. E aí eu fiquei puto, né? Liguei pros caras, falei, mano, vocês me soltam o bagulho sem editar. Quero refazer, né, meu? Cantar num estúdio, né, tal. Daí quando me chamaram pro filme, que é o Prólogo do Céu, né? Uhum. Aí eu gravei a neve, aí eu sim. Aí eu fui para um Puto studio, tal, gravei tudo bonitinho. Estudou bem a música. É. Né? Só que a que faz sucesso é a, a Toscona, né? né? Eu, tipo, ah, não dois é. canais, né? É. Que era tipo o LR do 3, né? O LR do, da gravação japonesa. Tipo, tipo LRzão, assim, tá ligado? <laughs> Só um MP3 e eu cantando em cima, tipo, um karaokê. Uhum. E foi. E o bagulho. Foda. A vida é foda, cara. Né, cara? Acontece uns bagulho. Mal, na Never, mal produça e tal, o bagulho nunca. Tipo, bombou. Não teve o um... mesmo alcance. Não, né? foi é. pro cinema, né? Música de cinema e uh -huh. tal. Mas nunca teve esse, esse alcance. Aqui, bombou foi essa daí, né? Eu fui ver o é último aí. filme que teve dos Cavaleiros do Zodíaco e é ruim demais, cara. É o Americano, né? Lá, o... Oh, que pena, né? Os caras eu acabam manchando a imagem da, da frente. <laughs> Era melhor não fazer. É, eu concordo, eu também acho. Tem coisa que é melhor não mexer, né? <laughs> e, tipo, o bagulho. É, é estilo assim ó, americanizado que que, que é foi cara a... assim que eu não via parada. No vamos lá de cavaleiro no bagulho tem o Seiya hum. e o Ikki, que que eles chamam de Nero Uhum. No, no o americano lá é o Nero. Uhum. Não é Ike, ele é o Nero de Fênix. Uhum. E tem, é uma história assim, eles tal inventaram uma história, entendi, entendeu? Porra, e fizeram as mas é, mas não é só isso, não é meio feio mesmo. Uhum. Tipo as armaduras parece, sei lá, parece parece um cosplay. <laughs> ah, Putz, tá ligado? É, é. é escrotão. Ah, Infelizmente. Não. Não não. Que Poxa. mais que, sei lá, tem uma mensa, no comecinho aparece um CG do Shura de Capricórnio atacando o Aiorus de Sagitário, uhum. que ele tá fugindo com a Atena. Uhum. E. E é isso. Depois. Depois é uma história maluca. Pô, que os caras inventaram. Nada a ver com. Grego, a ver, né? Assim. O que, que tem de mitologia grega, cara? Tem, sei lá. O Seia vai pra Grécia treinar com a Marinha. É isso que tem de ah, mitologia é, grega, sim, sim. entendeu? Então, assim, é. Total a caralho. Espero que não façam o dois, cara. Porque assim, eles tentam deixar ali uma. Tipo, o que foge com a. O Nero foge com a armadura de. Hã? Spoiler. Spoiler. Porra, quem não veja esse filme, irmão. É ruim. Assim, me falaram que era ruim muitas vezes. Eu falei, irmão, eu vi que tudo ver. que tem para ver de Cavaleiro do Zodíaco e eu vou ver esse filme que se foda. Uhum. E fui ver o filme. Cara, bateu o arrependimento. Caralho, foda, né? É, Por que, que será que eles não só filmes, fazem é, o, que, é, tem, o que é previsto? Uns, é, é tipo, manter a história, né? Tipo, real, assim, né? Assim, pula Sim. a Guerra Galáctica, que é a primeira parte, que aquilo é chato demais, no, de, no, no desenho. Inclusive, o Cavaleiro do Gil é original, cala... É, o Cavaleiros do Jugo claramente é, um, é uma obra que, o, que deu certo e o cara não esperava que, dava, que tinha dado Sim. certo, que ia dar certo. Cara, na verdade, você tá ligado, né? Fizeram o desenho pra vender boneco. É. Sabe, sabe a história? É. É isso. Eu então, tô ligado. O desenho não era o desenho, era, tipo a parada era os bonecos e Entendeu, aí eu fui boneco tá é, ah, bom, e aí pá, vende até hoje né é, aí Porra, o desenho é, vale. mas aí o desenho estourou né então mas Pô, aí, né? aí, aí o, a primeira parte do desenho lá é ruim <laughs> você vai ver de novo não veja inclusive é ruim é, é, aí depois tem o lance dos cavaleiro negro lá que é ruim aí depois tem o, uma, um pedacinho curto que é os cavaleiros de prato que é ruim e depois fica maneiro que é <laughs> as doze casas só ali dali para lá e, e e tem umas coisas ruins no meio também então, é, não acerta é, tudo, né? Vê ver de, ver depois de velho é foda. Mas não, é, não tá aí o valor do bagulho. Ele tá no que ele representou para mim quando eu tinha seis anos. <laughs> é, mas é isso né? que faz a música, né? Exatamente. É, tipo, é. O lance da, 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 da nostalgia, pô, cara, até hoje, né? Claro. Que, que foi o que minha carreira solo. Ela começou, né? Eu tocando. Voltando a cantar Angra, né? Voltando a cantar os clássicos do Angra. Uhum. Foi esse, né? A parada. E, e aí, cara, eu via começou no Peru, naquela né? história lá e tal. Uhum. E não tava mais cantando o Angra. Resumindo, fui pro Peru fiz um show de duas mil pessoas. Aí, tipo, né? Tava com Almar, que era minha banda paralela ao Angra. Quando eu saí do Angra, fiquei. E era uma banda que tocava 400 pessoas, 500, né? E aí eu fiz esse show no Peru, duas mil pessoas. Aí tava o Joelin Tanner lá, que era o cantor de Purple, Rainbow. E... e ele que me deu a dica. Falou: Cara, você é um cantor já tradicional, antigo. Foi 12 anos do Angra. E você tem que cantar a sua história no Angra, pô. Eu canto de Purple até hoje, Rainbow. Você tá vacilando. Aí, ó, o público aí chorando. Então, uhum. eu lembrei disso da, da nostalgia, porque a galera, cara, chorando muito, assim. A galera tô na frente quando eu cantei é, Nova Era, de Rain, Rebirth, né? O cara chorava, assim. Chorava real, assim. E os caras já marmanjo, né? Os caras já mais velhos, uhum. né? O cara que era adolescente de 2001, tipo, 2017, o cara, poxa, bem mais velho. E aí, começou assim, né? o lance da nostalgia. Aí, eu fiz o primeiro show em São Paulo, duas mil pessoas, né? Tipo... O primeiro tinha 1.500, o segundo, 2.000. E aí, assim começou. Então, é isso. A música. Aí eu comecei a receber, né? As mensagens das pessoas, que eu falo muito com os fãs, né? E via Instagram e tal. Cara, galera. Relatos, assim. Cara, eu fui no show. Chorei igual criança porque eu lembrei do meu pai, que me ah. levava no show do Rebirth, real da época. Hoje meu pai faleceu. Sabe essas histórias? Uh -huh. E aí, cara, quando você tocou a música tal, eu vi meu pai do meu lado. É foda os relatos, assim. E aí, pô, você vê que a importância do bagulho, né? Porque uhum. é isso, o cara lembra, ele ouve o som, fecha o olho e fala, cara, tô na, naquela época. Uma música né? total é isso, é sentimento, é. né? Então, hum. Mas tem isso, essa ligação com, com o pai do cara, por exemplo. Uhum. Né? Que não tá mais vivo, mas o cara lembrou que o pai tava... Tá, ele falou, meu, sentia meu pai do meu lado, vendo o show. Porque era a voz original do disco Rebirth cantando, né? Uhum. A voz original do disco Tempo of Shadows, né? E então, isso traz pro cara toda essa memória afetiva, né? Aí o cara, porra, isso que fez o bagulho, né? Voltar ao eixo, né? Da minha carreira, uhum. assim. E cantando as minhas próprias músicas, né? porque tem as maioria das músicas que eu canto são músicas minhas, né? Então, Nova Era, Spread Fire, Wishing Well, Heroes of Sand, é, todo, Bleeding Hearts, tudo composição minha. Então, só voltei a cantar uhum. o que era meu, na, compus pro Angra, né? Não só meu, né? Tem parcerias e tal. E... E é isso. Então, a parada da... Conecta com o emocional do cara, a música é o caminho mais foda que tem, né? Eu acho assim. De aí, aí agora no, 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 no teu, nessa trilogia aí, tu que, tu que escreveu todas as músicas, todas sim, as saem da tua sim, cabeça. É. E aí os caras adicionam, contribuem. É, na com verdade, isso. assim, é, eu compus as linhas, vamos dizer, a estrutura principal, uhum. mas muito com a ajuda do Roberto Barros, tá. que foi meu o parceiro, de, é, parceiro uhum. de composição do Vera Cruz e do Eldorado, né? Então, tem muito dele no disco também, mas. Uh... Pô, esse maluco é sinistro pra caralho. É, ele é foda. Agora, a semente, eu coloquei assim como eu fiz, né? Nova Hélice, Predor Fire, todas essas músicas aí, a semente é minha, né? Eu inicio e tal e ele contribuía. Uh... E muito, né? O cara foda, toca violão pra caralho também. Tipo, gênero, guitarra, né? não precisa nem falar, né? Grande produtor também, então. Uh... Bom, me ajudou muito. Quem tinha muito isso comigo era o Kiko. É. é o Loureira. Então. Eu e o Kiko faziam uma dupla foda de composição. O Rafa a gente compôs menos junto, que é outro monstro, né? E. Agora o meu parceiro mesmo era o Kiko. Né? A gente tava sempre junto compondo lá. Ele que me ajudou a fazer a Nova Era, a, a Spreader Fire, a Angels and Demons. Que eu trouxe as ideias iniciais, ele... o Kiko trazia. A... A... Tipo, transformava a música no, no Recentime... Angra, né? Recentemente eu conversei com o Kiko, cara, e. Vamos lá. Ah, eu, eu vi um, um, umas imagens. É. Então, vi, okay. o, o que que rolou? Ele, ele. Primeiro rolou ele no Amplifica lá com o Rafa. Uhum. E pra mim, que assim. Cara, você tá aqui na, na minha frente assim, eu tô agindo normal, mas assim, Sim. eu sou fã pra caralho, <laughs> tá ligado? Então, assim, como fã pra caralho, ver o Rafa e o Kiko tocando depois de tanto tempo e Sim. tocando, pô, eu vi eles. É, relembrando como toca. É, Never Understand, que é minha ah. música favorita do Angels Cry. Muito linda. E, e eu vendo aquilo ali, cara, eu, eu tinha 16 anos de novo. Aí, ó. Tá ligado? Uhum. Eu, caralho, meu irmão, que porra é essa que tá rolando aqui? Não sei o quê. <laughs> e aí, o, ele vinha aqui no dia seguinte. E eu fiquei assim, até falei pro Rafa isso depois. Uhum. Falei antes, na verdade. Antes de rolar o programa, eu falei assim, cara, eu acho que nem precisava desse programa que eu vou fazer hoje. Porque isso que aconteceu ontem aí, cara. Foda. É suficiente, tá ligado? <laughs> depois que rolou o programa ou não, cara? Eu acho que é complementar, porque ali eram dois amigos, lembrando, os dois Sim. caras só foda guitarra, uhum. não sei o que, aqui é, é um fã, um cara trocando ideia. E, e, porra, foi assim, depois que acabou, isso é interessante. O, o programa durou umas duas horas e pouca. É, duas horas e, sei lá. E a gente ficou depois que terminou mais umas duas horas e tal, trocando ideia aqui. E assim, foi. Revelador, assim, o Kiko, assim, falando sobre música, sobre cultura, não sei o quê. Sim. E assim, ele, ele mudou algumas percepções que eu tenho de algumas paradas e, e como, como a, a música e a cultura se impõem sobre um povo, não sei o que e tal. A gente ficou pirando nesse bagulho, assim, mais filosófico da parada, sim. e foi muito do caralho. Então, assim, de fato, um cara que, porra, ele. ele... É que nem vocês, tá ligado? O bagulho tá ali nele. Ele, sim, ele... sim, sim. Isso é. Cara, por isso que. Deu certo. Porque, pensa bem, cara, quando saíram o André, Luiz e o Ricardo, cara, saíram três integrantes uhum. da banda. Geralmente uma banda muda um integrante, saíram três, ficaram dois guitarristas. A possibilidade de não dar certo era 90%, né? Uhum. Pensa. E o cantor, né, meu? E era o André. Uhum. Né? O André Matos. Não era qualquer cantor, né? E aí foi um puta desafio, a gente chegou e. Puf, fez um puta disco, porque rolou isso aí, cara. Né? Todo mundo ali. Uh, tem isso, a música dentro, né? Então eu compus minha vida inteira, né? Desde que eu comecei a tocar, comecei compondo. Na real, na real. E aí a gente trouxe isso pro Angra e a parada real, né? De verdade. Putz, estourou, né? Só música boa, né? Um monte de música é. foda, a, a atmosfera, né? O clima bom pra caralho. É, o Kiko me contou que é, quase que o nome muda. Sim, verdade. E aí, quando mandaram a. a, a... Ia chamar Rebirth. Ele é. falou isso pra você? Não, não é. me falou. eu talvez tenha tá falado, mas eu não lembro. É. Porque é. A ideia ele... inicial que eu lembro, né? Que eles falavam, né? Ele, é, me, fa... ele me falou que. Co... Mas aí quando eles mandaram o material pros caras, os caras falaram, não é Angra isso aqui. É. Chama de Angra, é Angra. É. Não é o tapa. Tinha parada. uma galera, isso sim. Não sei se você te falou isso aí, nem é. sei se eu posso falar, mas tinha uma galera, tipo empresários de fora, falando, não, tem que mudar. e foi isso mesmo que ele me ele falou. falou é. fala tem que mudar, pá, porque saiu o André, saiu todo mundo, Não, Angra um, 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 pode ser bom pra caralho, mas não é Angra. Aham. Uh -huh. E aí rolou isso, aí quando mostrou as músicas, né, prontas, caralho, que cara falou, meio que isso, né, é um puta disco do Angra foda, né, e aí... Manteve o nome, que foi uma puta decisão acertada, né, obviamente. E uma marca forte, né. Uh -huh. E aí a banda estourou, cara. A banda estourou e foi... Tá maneiro. Cara, foi um negócio maluco, porque todo mundo achava que não ia vingar, né. Tu tava lá escutando, Fábio? Tava, claro, pô. Eu <laughs> acompanho desde o primeiro álbum. Sempre gostei muito do trabalho. Ah, tanto a fase do André. Tu ficava tirando do musiquinha do Abra? Tirei muita coisa. Né? <laughs> Tenho gravações no canal, até de arranjos de alguns arranjos dessa época. Caraca. Caraca. Sim. Ah. E cara, deixa eu fazer uma parada aqui, um depoimento, aproveitando esse assunto, é. né? Que um lance que rolou recente, é. né? E, todo mundo sabe, né? Que teve uma ruptura, né? Quando eu saí. Uh -huh. Aí quando eu comecei a carreira solo, teve um momento tenso, né? Você sabe das histórias todas, né? tal então, a gente já falou sobre isso. Uh -huh. Todos os fãs sabem, né? Tal. E agora a gente tá. Se resolveu, vamos dizer assim. Ah, tudo bem. É, a gente não ficou brother, assim. Não se encontrou ainda pessoalmente. Tá. Mas, mas, tipo assim, eles vão relançar o catálogo. Eu vou relançar, vou lançar, né? O meu DVD, o Tempo of Shadows, que não lançou no Brasil, né? Por causa de direitos e tal. Agora vai ter. Vou lançar o DVD a, do Vera Cruz com o Rebirth completo. Então, assim. É, porra. Finalmente, Porra, né, velho? Pois Aí, é, eu, cara. eu até tinha falado porque você trouxe o Kiko aqui, né? Uhum. Tal, eu assisti um pouco, vi umas imagens lá. E. E, obviamente, você tem a conexão Porra, com mas o Rafa, é maneiro, né? Você é Por causa do, do, uhum. do canal dele e tal. E acho que a gente, tipo, tá chegando no, nesse amadurecimento pra, pra virar essa página, saca? Tipo, a parada de, de, de se acertar, né? É, com o lance dos direitos, cara, pra mim é um puta. Cheque, assim, sabe? Tipo, caralho, porra, né? Sai essa zica do caralho. E... Que bom, cara. Pô, eu não felizão. sabia disso. Não, eu fiquei felizão. Aí eu falei, vou te contar aqui no programa, né? Porra, que maneiro. Tipo, em algum momento a gente tava, obviamente tem que ter um... um porquê, né? Mas a gente tá num, tipo, esse momento legal, assim, né? E digo assim, a gente não se encontrou, como eu falei, né? Mas tá num caminho, né? Eu imagino que é um caminho, entendeu? E é isso. Então, um... Porra. acho que ano que vem vai ser legal. Vamos almoçar todo mundo junto um dia. É. Pô. Vamos o quê? Vamos almoçar todo mundo junto um <laughs> dia. Vamos fazer uma almoção. <laughs> uma almoção do Flow. Não, Não, eu topo, uma almoção né? do Angra e um fã. É <laughs> isso. Pô, maneiro, cara. E aí, então foi, agora tá. Tipo assim, né, meu? Vamos fazer música, né? Vamos trampar. É e tal. isso, cara. Maneiro. E... Maneiro mesmo. E tem, um, tem um esses projetos do ano que vem, né? Que eu já divulguei. Eles também falaram como fazer. Do Tape tipo of Shadows in Concerts 20 anos, né? Quer dizer, o meu, o Tempo of Shadows em Concerts, né? 20 anos. É... Que Tem celebra, 20 anos? É, que celebra 20 anos ano que vem do, do, do Tempo of Shadows. E esse ano, meu uh, Deus, a cara. gente comemorou, acabou né? de comemorar esse ano, esse ano, 20 anos do DVD, aquele clássico, né? O do Rebirth, né? O live em São Paulo, né? E, cara, anos. é muito louco, porque muitos fãs me escrevem. Por que você não canta Carry On mais? Por que você não canta, ah, sei lá. Make Believe, porque você não canta essas músicas, né? Aí eu falo, porque eu não era dessa época. Pô, mas não é, não é tua música é da tua época, não, cara. cara que não sabe, né? Uhum. Então o cara conheceu a, a por exemplo, a, a Carry On, a Make Believe comigo, né? Uhum. Tipo, tem vários caras assim, né? E, e existe um projeto, também tô revelando, hoje tá foda aqui, hoje é só pá, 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 uhum. revelações. De fazer o, o, o lançamento, né, da, de, um, de um show. É, Celebrando 20 anos do DVD. Porque esse DVD virou meio que um meme, né? Também, né? Porque tinha umas falas meio que eu falava errado. Era, porra, inocente pra caralho, né? Então, chegando no Angra ali, né? E... Aí nervoso, né? Falava meio errado. Então virou... A galera fala até hoje, né? As falas. Eles decoraram as falas do DVD. É mesmo? É, muita loucura. Aí eles brincam comigo ao vivo. Fala, pô, você fala aquilo E... E aí tem todo, né? A aura desse DVD, né? Foi o primeiro do Angra comigo e tal. E... A gente tem a vontade de fazer essa turnê tocando esse DVD na íntegra, de novo, né? Que seria uma parada, vamos dizer, super inusitada, porque eu vou voltar a cantar músicas da época do André, né? Que é o que eu fazia no Angra, uhum. né? e até agora não fiz tal. E que, na verdade, vai ser a única vez que eu vou fazer isso, né? Porque... Pra celebrar de novo esse DVD, pô, só daqui, sei lá, daqui mais, mais, já, 10, mais anos, 10 anos. Assim, pô. Aí eu é. já parei, né, meu? Daqui 10 anos eu já tô pô, aposentado, né? Não ainda, não, ainda não, ainda é. não. Se Deus quiser, 60 ó. anos, caraca, é, cantando foda. essas músicas, não tem, não dá. E, então, assim, é, vai ser praticamente a única vez que isso vai rolar, né? A gente tem esse projeto, tá Porra, trabalhando nisso. E, e aí, tocar o DVD como ele é: real na íntegra, com The Number of The Beast o caralho. E, cara, aí vai ser uma parada inusitada, porque aí vai ter eu cantando Carry On, que a galera pensa que era da minha época, né? Que pira, e aí vai ser, né? Vai, ser, vai, ser, vai ser legal, um ano comemorativo, né? vamos dizer assim, no momento que eu, né, a gente se acertou, né, vamos dizer, entre aspas, né? ainda não pessoalmente, né, não nada, não teve nenhuma conversa de nada, né, mas teve esse lance, cara, tá bom, cara, beleza, lança aí, né? Tipo. Eles estão liberados pra fazer a discografia inteira do Angra, né? Relançar tudo e tal. E... e é uma notícia boa pros fãs, né, cara? uma puta notícia pô, boa, cara. sempre foi essa discussão, né, tal. né a galera pede muito, é, né? Que, e a galera já tava que, meio de saco cheio. Que a galera a é real é essa, é, o fã já tava puta, mano. Puta que pariu, que saco, né? Então, agora resolveu essa parte, né? E... E aí eu fico feliz que tá todo mundo... <laughs> Toda vez ele deixa claro. É, é. essa parte que tá resolvida. É, não, mas pô, falar <laughs> a real, outras, né? É. Não, porque eu não falei com os caras, né? A gente não teve nenhum contato pessoal né, ainda. Né? E. Porra, mas Tem só Felipe, isso né? já é bom pra O Felipe, caralho. eu falo, mas pelo é. WhatsApp e tal, né? E. A gente se fala, mas é, é isso, né? Perto do que a gente era antes. Uhum. Né? É, um, é um abismo ainda, né? Uhum. Mas. O tempo vai dizer aí, né? agora Mas eu acho que. É, todo mundo tá mais de boa, sabe? Tá. Eu acho, né? Tá que mais bom, de bom cara. cara. Beleza, vamos aí. <laughs> tá certo, que bom. Fico feliz Porra, mesmo. Porra, maneiro. Pô, você. Maneiro. Ano positivo aí. É. Tem mensagem Próximo para nós aí, Jean? Porra, mas eu tô sem o meu celular. Se tu puder pegar pra mim ali, é a por favor. Mas antes carregou, disso. Carregou, carregou? É, espero que sim. <laughs> tu já tomou hidromel, Fábio? Não, acho que não. Não tenho lembrança. É tu bebida sabe o, alcoólica? Você sabe o que é um hidromel? Não, também não. O hidromel, cara, é como se fosse um vinho. Ah, é um vinho. Só que feito de mel. Então Vim. imagina que em vez de na, na fermentação, em vez de usar uva, usa o mel. Aham. E aí dá origem a esse aqui, ó. Ah, entendi. Que é. Sim, mas é uma bebida medieval, Algu né? Alguém mostrou é. isso aí, onde foi? Eu não lembro. Você lembra? Que alguém falou sobre isso? Não, não foi o, o. Por acaso não amplifica? Não, né? Aqui, né? Não foi lá que falaram. Mas de... relaxa que... aqui. Ah, isso daí, isso daí é cerveja manteigada. <laughs> cerveja manteigada, lá, né? é. Não, alguém comentou em uma ocasião, mas eu também não, mas, ó, não cheguei não a provar. Ah, legal, obrigado. Caraca, foda. Obrigado. bebe, né? Isso daí Ah, não, é moderadamente, assim, aquela coisa de. Entendi. Entendi. Muito foda. Obrigado, mano. Caralho apreciando ali, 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 tá... <laughs> apreciando né que são é um cara que aprecia é, é é. É, é. É a bebida para apreciar né para uhum. tá, né? é. e, e você que tá em casa aí eu tá vendo essa caixa bonita aqui ó você pode mandar você pode o presente que você que você você pode dar isso aqui de presente para alguém Ou até para você mesmo quem sabe né chegar assim é. bonitão é só entrar lá em philipmid.com.br e você vai encontrar sete sabores diferentes cara que, que esses esses essas bebidas aqui estão entre as melhores do mundo e não sou eu que estou falando é o mundo tá vendo essas medalhas de ouro aqui ó é, os sete sabores participaram de concurso internacional seis ganharam medalha de ouro e um manteve a medalha de prata o meu favorito, manteve a medalha de prata. É, e você encontra tudo isso lá em filipint.com.br. O QR Code ficou ao longo do programa aqui. Tá aqui na descrição o link também. E você ainda pode usar o cupom Flow 10 para ganhar 10% de desconto. Então você vai encontrar lá o tradicional, o Frutas Vermelhas, que é um pouquinho mais doce. Tem o O Cage, que é maturado com lascas de carvalho. Sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho? Não faço é, ideia. É. É a Nem ideia. eu, mas é coisa fina. É brabo. <laughs> tem o Double Oak também que ele lembra um vinho seco tem o Dark Cacau, que é de cacau e tem os dois da linha fresh para você tomar quando tiver assim idealmente assim quando tiver bastante calor e tal com bastante gelo curtindo a praia curtindo aí uma piscina e pô, todos você pode dar de presente para aquele aquela pessoa que você gosta e que toma um negocinho também é né? importante então senão tu vai dar e vai virar peça de sei lá então, mas entra lá, FelipeMid.com.br. É, o cupom é Flow10 para você ganhar 10% de desconto. Que matematicamente quer dizer que se você comprar 10 garrafas, uma sai de graça. Impressionante, né? Dá para você ganhar 100 de graça. só comprar só mil. Comprar mil né? <laughs> Matemática não mente. Né? <laughs> é... E se você tem, quer revender, se você tem uma, uma balada, se você tem uma distribuidora, você faz um cadastro rapidinho lá no site, eles entram em contato contigo e resolvem o teu problema. Beleza? Então, aproveita chegando o Natal aí. tá aí um presente maneiro de te dar para os outros. Beleza? Ó, Obrigado. tem o, o, a mensagem aqui do Kilua. Uhum. Mandou. Salve, 3K. Em março, o Roy Khan estará no Brasil se apresentando com a banda Conception. Sim. Mexe seus pauzinhos para ele aparecer no flow. Edu, tu curte. Porra, acho que ele, acho que ele mandou essa mensagem antes de você falar. Essa mensagem chegou com um minuto de show. É? Caraca. É. Porque... Nunca tinha falado. É. Porque ele pergunta aqui em seguida: "Edu, tu curte o jeito do Roy Cantar, esse maluco aqui? Meu ele meu irmão. deve estar tá soltando fogos, oh, irmão". Caralho, isso é muita coincidência, mano. Sério mesmo? Porque quantos cantores tem? É, tem pro cara, com, cara comentar, né, do metal assim. É, Podia é. chamar, bom, qualquer um, né? É. Caralho, mano, essa foi foda. Maneiro. Né? Não, e tem o Roy Khan vai ser especial mesmo. Cara, claro do cara que é, vai, pô. o cara dúvida. é lindo, o cara é uma lenda, né, do Power Metal assim. E, e vamos dizer, ah. um cara. Não é um cara acessível, né? Como você falou, o cara meio que saiu da cena, uhum. né? ficou um tempo fora e tal. E a galera ama o Roy Khan, né? É bizarro, né? A galera, o cara. Nunca vi um cara falar, não gosto desse cara aí. Nunca. Também nunca. Cara, nunca. Já vi de outros cantores. Até do Dio já falar, pô, não gosto do Dio. Pô, Dio, cara, como não, <laughs> né? Mas esse cara, todo mundo sempre falou, pô, esse Roy Khan é foda, voz linda. Não tiver, quando o Jean tiver comigo no carro, <laughs> eu vou botar uns metal assim pra ele, porra, esse moleque precisa entender. A única música de metal que ele gosta, como tu sabe tu lembra o nome da banda? Mas é uma de, é, como é que é o refrão baby mesmo? Baby Metal. Não é, não, não é Baby Metal. É dig, dig, ho. Tá ligado nessa daí? Eu não lembro o nome dessa banda. um disco chamado Flow. É mesmo? É, cara. Eu falei isso para ele. Falei, cara, tô indo me dar uma entrevista no programa que é o teu disco que eu acho mais foda. Que chama Flow. Caralho, muito foda isso. Só errou na entrevista, que você veio conversar comigo. Porra. É, pode crer. A gente fala isso, né? Mas, pô, mas eu tô ligado, né? é o um bate-papo. É um bate tu me perguntou a coisa? Em que entrevista que isso acontece? É, pode né? crer, né? É ó, o Carlos Gualandi mandou aqui, ó. Salve, Edu, salve, Edu e Fábio. Uhum. Edu, meu maior ídolo da música. O próximo disco será o último da carreira? Aproveita que está aí e já vai no estúdio do lado, no amplifica. É, o Fábio... estúdio, o amplifica aqui? Não, amplifica. Agora ele está meio itinerante. Ah, entendi. É... Mas era lá na Zona Sul. Fábio, parabéns por revelar o amigo Rafael Mendes para o mundo. Ele merece. Uhum. É legal, um abração o é. Rafa também, pô. Ó, o usuário e um monte de número. Ele deve ter tá acabado de criar a conta. Uhum. Mandou aqui, ó. Edu, eu e minha esposa somos muito fãs. Ela até tem carteirinha de fã do Angra, lá de 2002, Mano, e uma cara. foto com você no mesmo ano. Pode mandar um abraço para ela? O nome dela é Luciana. E por favor, vem pra Recife. Por fim, vai rolar Temple of Shadows com Angra em 2024? Que sonho! <laughs> é foda. Você vê que é o Lã da Nostalgia, né? É. É muito legal. Cara, marcou uma época, né, cara? Temple of Shadows é. disse, que puta. Botou a gente num outro patamar, assim, uhum. né? Gente, e é, não, esse, bom, um esse, beijo esse pra, pra Luciana, né? Não posso esquecer, né, é. Luciana? Um beijo do Edu, não sei onde tá aqui. Aqui ó. aqui, ó. Beijo, tamo junto. E, pô, Recife, né? A gente vai fazer ano que vem. Certo. É? É, vai rolar. Então fique em paz, irmão. Isso. Vai isso. rolar. Tamo junto. Anthony Patriota mandou. Fábio, meu total respeito por esse monstro brasileiro. E Edu, você não sabe o quanto eu amo seu trabalho. Te admiro como pessoa. Me emociono sempre te ouvindo e amo a tua história de superação. Obrigado por tudo. Meu P.S., mano ver o vídeo que, gra que gravei cantando Pegasus no Insta. Pô, mas como acha, né? É o nome dele? É o nome dele tu perguntou? Não. Tá bom. Anthony Patriota. Uhum. É, e o Meligeni mandou aqui, ó. Ih, caralho, é o Meli, pô. É. Maneiro. Fala, Igor. É o Meligeni, o falso do Rainbow Six. É um amigo meu. Sim, sim. É, sou muito fã do Edu e comecei a ouvir Angra por causa dele. A música do Edu faz parte de momentos muito importantes da minha vida. Estarei lá no Tóquio para celebrar e ter a oportunidade de curtir essa turnê foda. Parabéns, oh. Edu. Tamo junto. Obrigado, meu Tóquio Marinho, dia 27 de janeiro. De janeiro, né? showzaço. Deixa eu botar na minha Mega produção. Porra. Ah, e a gente vai gravar um videoclipe no dia. Lá com o público de São Paulo, show de São Paulo. Aqueles clipes ao vivo, né? Uh -huh. Que a gente vê do Meiren, das bandas que a gente gosta. A gente vai fazer em São Paulo nesse, nesse show aí. Vai gravar um videoclipe lá maneiro, Deixa eu Da música é um o dourado sangue. mesmo, que é a música que a gente não tocou em nenhum lugar. Você uhum. vai ter, só vai ter, só vai tocar em São Paulo Entendi. e depois em outros shows, né? Uhum. A primeira vez você é em São Paulo e vamos gravar o é, clipe. legal. Né? É, e vou gravar um clipe de uma música prog, né? Gigante de 10 minutos, né? são vários TikToks como se fala a coleção de TikTok o tempo da música por que, que tu bom eu ia falar uma merda gente por que, que você não faz TikTok é não por que, que tu não faz um deixa falar pô fala cara. aí às vezes dá certo porra. Aí... Não, não, não é que pô não eu não gostaria que isso acontecesse ah então, entendi, entendi. deixa para lá já não é. É, gente obrigado por virem aí eu, eu que agradeço obrigado agradeço, pelo tempo meu. de vocês obrigado, obrigado pelo mal. ah deixa eu pedir uma paradinha só para terminar aqui <laughs> Muito foda. Duvido, Edu, eu duvido tu pegar esse violão aí e é. tocar a, a comecinha de rebirth que ele tocou ali. Ah, eu toco porra, esse daqui? Não tão bem quanto ele, né? Mas dá pra fazer, né? Faço no show, né? Caralho, é isso, porra. <laughs> isso aí, porra. Violão, sentei nunca tocado. É estranho, é sério mesmo, ter essa parada, né? Você pegar um violão assim diferente, né? Ah, Porque Sim, não... tem, tem, tem. Ah, é. tu acabou de inventar é. isso aí. Isso é desculpinha. Não é sério Edu, mesmo. Acabou tá de dar desculpinha. Mas é legal, mas é legal. É puta violão, foda, né? uma honra. Pô, oh, é um excelente violão, Samuel, né? Construtor. Isso é um violão que foi é feito pra você. É, exatamente. Entendi, fala. É construtor só violão. Oh, eu Samuel não quero Carvalho. saber quanto custa esse violão, eu quero saber <laughs> se esse, esse serviço... Vamos lá, vamos dizer que um violão custa mil reais. Esse serviço custa, levando em consideração um, um violão de mil reais, quanto custa esse serviço? É muito mais caro? É, é bem mais caro, bem tá. mais caro. São os instrumentos mais caros. Tipo... Mas ele tem linhas mais acessíveis <laughs> também. Eu não sei o valor que ele está praticando, mas deve ser coisa de uns 20 mil, uma tá. coisa assim. Tá, tá. Mas é um bagulho que tem. Assim, ele é meio que feito de acordo. Como é? Pois é, como é que é isso? É você que. Tu fala assim, pô, cara, tu que manja, tu que é o Fábio Lima, tu fala assim, pô, eu queria que ele soasse assim assado, ou tu vai nele porque ele faz de um jeito que você curte, porque ele é foda. Então, Por que, que você escolheu assim? É na minha relação, eu tenho parceria com. Algumas marcas, uhum. né, eu represento o transacústico daí da Yamaha, por exemplo, aqui no Brasil. Tem, tem o Venute, o Ronin, que a gente está desenvolvendo instrumento junto. A única agora. guitarra que eu tive na minha vida quando eu era molequinho, <coughs> é, que eu sou um guitarrista frustradaço, né? <laughs> é, era uma Yamaha. Uma Yamaha, é. Yamaha, coisa boa. E aí o Samuel tem contato com ele há muito tempo, porque antes ele já constrói, sei lá, uns 40 anos que ele constrói violão e os, os concursos que existiam aqui muitos ele premiava então você ganhava um, um, um concurso aqui ganhava um violão dele também uhum. dentre outros prêmios então eu comecei a ganhar vários violões dele por causa dos concursos mas depois eu fui para fora fiquei lá tal voltei para cá a gente se reaproximou né faltava eu receber alguns instrumentos que eu tinha deixado de lado porque eu estava estudando fora etc Aí voltei, a gente se reaproximou e nessa a gente acabou desenvolvendo uma série de outras uh, outras possibilidades. Por exemplo, a gente eu dei para ele a ideia, né? falei: pô, Samuel, eu preciso de um violão como o do Dilermando Reis, que são os moldes de um violão clássico normal, mas com corda de aço. Hum. Então, mas você, você opina, toca... por exemplo, na madeira? Sim, sim. Tipo, Aí, quero ele, isso, O que ele assim... tem feito agora é uma série de vários instrumentos. Fábio, hum. putz, tô com um violão animal aqui que eu acho que é só cara. Acabei de fazer um aqui. Quero que você experimente. Vou te enviar que... aí para ver o que, que você muitos acha. Tem da madeira, né? Pô? Sim. Esse é jacarandá hum. baiano é, com então, tá. cedro. É foda. É, construção tradicional. Mas existem violões que tem construção de double top. Eventualmente jacarandá indiano. É, pinho no tampo. Tam, duplo tampo, por exemplo, uhum. que é o double top de pinho e cedro, ou só de pinho ou só de cedro, as outras madeiras são mais tradicionais, né, morino, ébano aquelas coisas que são uhum. bem tradicionais em qualquer instrumento de ponta mas assim, um violão feito por um artista como o Samuel, ele tem um som muito diferente, vocês devem perceber que ele tem um puta volume, né então ele responde, inclusive coisas que são bem interessantes você toca numa determinada região, você tem um som aqui você tem outro caralho ou, oh. então às vezes uma frase que você toca aqui, você pode mudar o timbre simplesmente escolhendo um outro posicionamento de mão e ele responde muito melhor esse tipo de coisa, né? É, e na mão, né? O guitarrista tem a, sei lá, a, os captadores, né? Ah. <laughs> Ele tem essas possibilidades dinâmica também. Às vezes você vai tocar alguma coisa que tem um volume menor, mas o som tem corpo. Entendi. Não e, e, e a ressonância é os harmônicos é, Você harmônico. tocar uma nota. Ó. Vou cortar o som dela aqui dessa corda. Ah, sim, fica só o uh -huh. percebe. Então é, é, são são particularidades de cada construtor naturalmente, mas eu falo com toda a segurança que hoje o Samuel é o maior consultor de violões de clássico, né? Violão de Nylon, que é um violão feito para esse mercado, né? De concerto do Brasil e um dos maiores do mundo. A galera, ele, ele exporta muito o violão. Então, a galera usa os instrumentos dele, que em vários países diferentes. A gente tem uma relação muito legal hoje. Eu tenho muitos instrumentos dele. Como eu falei, a gente desenvolveu Quantos junto. Tem é, hoje? pois é. Você quer ah, é perguntar isso também? <laughs> não, não cheguei a contar, não, mas eu tenho. Passa de 20? Passa, passa de 20, seguramente. Ah, certeza aí. Tipo. Por que que eu, você tem 20 eu violão, tô com nove é porque tem eu... instrumentos diferentes né então tem por exemplo instrumentos que tem corda de aço instrumentos que tem corda de nylon uh, tem instrumentos que são de luthiers espanhóis por exemplo instrumentos que são de, de luthiers brasileiros e cada construtor tem uma particularidade Cada instrumento é único, como as pessoas, né? Uma Não, e você deve impressão também, né? digital. Cadê? Pô, toma um violão. É, é, então, eu tenho também, por exemplo, como eu falei, parceria com a Yamaha. Então, Yamaha deu, sei lá, deu uns 10 violões da Yamaha lá. <risos> <risos> Samuel. Samuel. <laughs> é. Venute, a cabeça agora não lembro, lembro. Entendi, mas é coisa. Pra... E aí tem formatos diferentes. O nylon não, o Não é bem tradicional. O violão clássico tem sempre as mesmas medidas basicamente. Mas violão de aço você encontra uma série de formas diferentes. É. Tem violões que tem cutaway, que, é, que uh -huh. tem falta essa parte. É, tem violões que são jumbo, é um corpo gigante com puta sonzão. Outros violões são é. flat. Sem no, no primeiro, no DVD que a gente gravou no Tóquio uh -huh. no ano, esse ano, no começo uh -huh. de janeiro, né? Ah, Foi sim, agora. Sim. Eu toquei com o Silent, por exemplo. Sim, aquele violão que é só. Que o... é um violão que só tem o arquinho. Só aqui, a armação. Porque ele é bom para ao vivo. Ele não dá microfonia, ele tem um simulador Sim, de microfone. Já tive isso aí. Bom demais. Puta violãozão. Mas dessa vez eu experimentei um outro que é o Tenz Acústica da Yamaha. Pena que eu não tenho esses violões que são muito legais. Até tá, estaria no um hotel, mas não imaginei que a gente poderia tocar aqui, que rolava música, né? Pensei que não ia rolar nada. Então eu acabei trazendo um só por assim, segurança. A, a chance de, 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 assim, essa live <coughs> de tomar um. um... Um flagzinho, não sei o que, é de 95%. É, mas foda-se, né? porque, cara, eu não, mas depois dessa editada. Corta, tira essas partes. Deixa acabou, assim, irmão. Acho que essa é, um, é putaria com quem tá assistindo esse programa eu tirar as partes que vocês E aí, então, você tem alguns recursos diferentes em cada instrumento. Dessa vez eu experimentei um que tem a cara desse aqui, é igualzinho, mas é um. Ele é elétrico e tem nele mesmo reverb e coros. É uma coisa maravilhosa. Sem ligar em nada. O perto botãozinho é, o, aqui, o reverb ele começa... é aquele, tá ligado? Ah, é como se estivesse dentro de uma caverna, uh -huh. uma igreja, Só que ele... uma Geralmente sala grande. Você tem grande. isso no ampli, né? se liga no ampli, uh -huh. ele sai esse som no amplificador. Ou tem pedais que pode Porque ele tá falando é um violão, quando eu ouvi, eu não acreditei. Naquele... Nem entendi como... como funciona isso. Não é. Aí. O reverb Google sai do violão. É bem legal. Do violão assim, nada. Assim, Tecnologia ó. Ele toca, ele liga o um botão, no violão faz... Uhum. Entendi. Foi, mas não, eu, tá pensei, eu pensei que tu ligava ali para esse efeito sair na caixa de som. Não, não, né? sem caixa. Sem nada. Com a reverberação sim. do próprio instrumento, né? Essa é a linha que eu que é faço que a tá representação loucura, aqui. É bem... Aquela oh, Yamaha, que é Transacoustic o nome. Bem Hoje legal. já é copiado, tem algumas outras empresas que estão fazendo também. Estão tentando ir por ali, mas é, não, não é a mesma coisa. O que as empresas fazem, <laughs> na verdade, é meter um alto-falante dentro, e isso não ah, é igual. O tá. sistema japonês o original da Yamaha é utilizando. A reverberação da própria caixa. Então o resultado é bem mais natural, uma coisa bem diferente. Então na verdade tem, tem em parte por conta disso, né, onde você tem é, cada instrumento com uma sonoridade diferente, existe essa questão também de, de representar ou ter parceria com construtores e marcas, e aí você vai, vai recebendo alguns instrumentos para experimentar e tal eu vou mantendo no meu acervo aqueles que eu gosto bastante e cada música leva um instrumento diferente então às vezes você vai tocar uma música que originalmente é para tecla para piano é Beethoven um Mozart Scarlatti aí pô tem... eu gosto mais de cedro acho que o cedro combina mais com esse tipo de, de repertório às vezes você vai tocar uma música que é mais brasileira tem mais swing eu acho que o Pinho tem uma cara melhor para isso, sabe? Você consegue mais resultado. <laughs> é assim, Uma coisa é apurada, interessante. Então... É, então você vai mesmo, meio que pelo som para cada uma das músicas. Assim. É a forma que eu faço. Porra, maneiro. foda Aí tem assim, instrumentos que você usa para viajar, são instrumentos mais resistentes. Né? Outros que são raros, eu tenho violões da década de 80, tem um Giannini, foi construído pelo próprio Giannini, né? ainda na década de 30. Um violão que tem as medidas do, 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 do antigo violão, né? A guitarra ah, clássica, é. que é menorzinho, não tem tarraxa dessas tarraxas lindas da BS Tanner. Um abraço a galera que são consultores de tarracha. cara é um especialista em fazer tarracha, Caraca. É uma obra de arte. É uma, caraca, caraca, arte. Louco, é uma né? joia. É uma, construir é uma joia. Tarraxa, é uma coisa incrível. <laughs> E esse violão que eu tô falando da, da Genine é um violão que não tem esse sistema ainda. Era cravelhas, né? Que são, hum. são, são uns pedacinhos de madeira atravessados aqui na mão. Eu não sei nem o que que é. Super difícil de afinar. É porque a mão do violão, ela é, é plana aqui. Então os caras pegam... Igual esses um toquinho de madeira, toquinho de madeira que, que, que junta móveis, uh -huh. ah. faz um furo aqui, atravessa, você enrola nesse toquinho. <laughs> Entendi. na complicado mesmo. Super complicado, é, super. É, nada, nada regular, assim. Você dá uma mexidinha, afrocha toda a corda, é super difícil de afinar. Um pepino. Não, Por isso que caiu em desuso, né? Por isso as tarraxas substituíram. <laughs> imagina. Realmente não, não, não é. funciona. Ah, esse violão, tu. tu, tu... Pega para tocar ele? Toco, eventualmente. Eu, eu, algumas coisas eu uso mais para gravações. Tá. E daí, como eu faço também esse trabalho de produção, é, como eu falei, né? De, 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 às vezes TV. um álbum, televisão. Mas, eventualmente, eu também faço algumas coisas é, pra, particulares mesmo. Assim. No caso do Danilo, um amigo, né? Então a gente, ah, vou, vou abrir um bar, você faz a trilha. Aí convidei um outro amigo nosso, que aliás foi através desse, que é o Nando, que é um irmãozão meu, Nando Moura. É, que foi ele que me apresentou Danilo, na verdade. Então, marcou, falou: pô, você quer ir lá no de Noite? Vou falar com o Danilo aqui. E nessa a gente fez amizade. Quando o Danilo me convidou para gravar o álbum, eu falei: pô, você tem que participar também, né? O, o Nando, eu falei: você tem que Aham. gravar alguma coisa aqui junto comigo. Então, a gente fez vários trabalhos musicais já também. Então, muita coisa tem relação com isso, sabe? É, ter uma, uma gama de instrumentos, porque eu tenho muitas guitarras, é, contrabaixos, desde contrabaixo acústico, contrabaixo elétrico, baixolão né, piano, teclados, saxofones, trompete. É quase que <laughs> é praticamente é. isso. E aqueles é. violão lá com o dobro de corda lá? 12 cordas? É. Tem, eu tenho sim, tenho é. assim cara isso eu adoro é eu não sei tempo. assim é a mesma mecânica que um desses são cordas duplas né então ah. o acorde que você faz aqui é o mesmo que você faz lá só que o som ele tem uma diferença tem né um tem a um né? mas é, fi... é, é um cordas não... porque ele não afina 100% não é, é um dá, pepino de afinar mas é, a, é mais a oitava mesmo o que dá o efeito de cordas é ele não estar tá bem afinado ou bem é. regulado é, <laughs> Essa mas, é mas rola esse corozinho rola <laughs> né? rola rola porque violão é aquela história né Você passa metade da vida Afinando e ele é a outra metade tocando com ele desafinado, né? O violão é um pepino. Por conta da mistura, né? Quando você tem a afinação temperada, ou seja, cada um desses trastes rola uma democracia, quatro comas e meio para cada semitom, né? Uhum. Quando a gente está falando da afinação natural, a voz ou instrumentos que tem espelho, sem o traste, são nove comas entre é, cada tonalidade, só que a divisão é cinco e quatro. Então por exemplo, um sol sustenido aqui na afinação temperada, eu posso afinar igualzinho aqui, por exemplo. Vou deixar 100% a afinação da mesinha com a misona. Veja que tá bem. Bem afinadinho. Tá ligado o quê? que é o coma, né? Essa parada que é o seguinte, tem um som. Tem uma medida. Tem um som, é, mas tem um... É, tem essas duas notas, certo? Né? Fá e Fá sustenido. Uhum. Entre essas duas notas aqui, em tese, você olha que não tem outra nota, né? É só essa Isso, exato. O coma é uma nota que tá entre essas duas aqui, entendeu? É tirar os testes vira um uhum, espelho. É. Então, onde você pisa, tem sons. É, é que nem a voz que. Uhum. Você tem essa onda. É, é a música. É, vai. Você for Médio, lá no Oriente. Pois é, exatamente. eles usam muito. Mas aqui, aqui também o violino. É espelho, é. tem baixo acústico, tem uma série de instrumentos Sim. que também se utilizam ainda disso. É, agora vejam o que eu quero dizer para vocês. É que aqui está afinado, eu estou usando a afinação natural tanto para uma corda quanto para a outra. Uhum. Elas estão soltas uhum. e elas afinam bem. Se eu tocar o sol sustenido aqui e tentar pisar, olha desafinado. Sim. Aqui o coma está fazendo diferença. Uhum. Porque, se vamos supor, se você vai de dó para ré, de dó para dó sustenido, cinco comas, de ré, é, de dó sustenido para ré, mais quatro. Então, entre dó e ré, você tem nove. É como se fossem centímetros, é uma medida. E a afinação temperada, ela veio justamente para facilitar para você poder tocar em qualquer tonalidade, e isso foi experimentado no piano, por isso que o. o piano não, no, no, no cravo, e é por isso que o bá tem uma obra chamada O Cravo Bem Temperado, que é justamente colocando em prática e, e provando que funciona <laughs> é. em todas as tonalidades. E o que antigamente não dava quando a afinação era natural, quando a divisão Sim. em comas estava dessa forma. Porque se você toca. É, de, afina o um instrumento. com a uma corda solta de Lá para Si, por exemplo, Sim. onde você vai ter o Lá sustenido entre esses dois. Você vai ter esses nove comas aí de diferença. Mas se a próxima peça que você for tocar for em Si bemol, por exemplo, aí você já vai começar com um coma menos entre o Si bemol e o Si natural. Caraca. Eu tô fingindo Não que eu bater, tô entendendo, <laughs> irmão. Você entende? <laughs> Não. Não, é complexo. complexo. <laughs> é, uma, é igual você pegar uma régua e, e falar assim: olha, Cara, essa é caixa aqui, é esse espaço aqui tem 4 centímetros e aqui tem 5. Ah. Então a gente quer deixar tudo igual. Vamos deixar 4,5 para cada lado? E isso foi a afinação temperada. Entendi. Agora tá bom. Entendi. Obrigado. E é por isso que não bate quando você mistura a afinação temperada, que é essa que tá sendo dividida pelos testes, porque tanto faz eu apertar aqui, aqui ou aqui, o que tá contando, na uh -huh. verdade, é esse teste. E quando eu tô falando sobre afinação natural, olha o passeio que eu posso dar. Lentamente. É. É, tem um caminho até, mesmo entre os meios tons né? agora aqui não se eu for pisar na casa a próxima vai ser essa e a próxima e sempre de 4,5 e meio em 4,5. e meio Entendi. Entendi, por, isso né? é uma, por isso é tão aí, difícil afinal foi de aí que criaram o mistura a corda foi presa esse? com solta que, é tipo... na verdade o Alaúdia e a Virruela, instrumentos do período ah. da renascença ainda a ah, pergunta essa. você tinha a, a, com a própria corda então os caras era espelhado não ah. tinha traste não tinha medida não tinha padrão então o cara cortava a corda, amarrava aqui hum. e ele de ouvidão ia, ah, aqui tá bom, acho que aqui vai ficar legal. Então ele ia meio que Entendi. no ouvidão, medindo aqui pra colocar os teassis <laughs> pra coisa funcionar. Entendi. Caralho, foda Cara, é mó aula, né? É mano? super interessante caralho, essa, caralho. Caralho. essa parte. O é foda, mano. Na música é uma coisa muito interessante, é, né? Gente, de fato. A gente se encanta e vai, vai descobrindo mais as coisas. Sensacional. É muito é. mais do que só ouvir, né? Muito mais, claro. É porque o ouvir, ele tem é que nem vocês estavam falando, e eu concordo plenamente. Mas eu não diria que é só a música, acho que, o, por exemplo, os aromas também fazem isso. Às vezes você sente um cheiro, Sim. você volta no tempo, cara. Você ah, volta lá total... e fala, Caramba, eu, Com certeza. Cacilda. É, mim, Mesma coisa muito com um o sabor aí. de alguma coisa. E a hum. música tem esse mesmo poder. Você ouve um som, um timbre, é, um repertório, um artista. Às vezes você nem lembra. Então, pô, eu. Gosto é gosto e tem essa relação forte. Eu tenho gosto por algumas músicas que eu sei que são ruins de, de artistas que não são é, exemplos técnicos, digamos uhum. assim, mas que faz muito sentido na minha vida. Então, eu gosto daquilo independente do, do de um julgamento a respeito da, da qualidade técnica ah, ou qualquer ó, coisa. Essa assim. liberdade é, é o mais que eu mais prezo Eu isso é tudo, né? Claro. Porque a galera, fala, eu recebi uma mensagem de um cara figura lá me detonando que eu cantei com calcinha preta, né? Pô, cara, não acredito que você fez isso. Tá, você que é um bravo, né? e pô foi um também, né? No meio de sei lá quantos mil né, que eu recebi. Agora, mas pô, essa liberdade, né? Fui lá, cantei com o Elba Ramalho, Guilherme Arantes, o próprio Milton Nascimento com o Angra, né? Pô, são mundos diferentes, né, cara? Não tem nada a na ver. E agora forró eletrônico e tal, né? Que é o calcinha Preta. E, pô, são super músicos, foda, assim. A banda dos caras, você tá ligado, né? Só músico... Muito bons, fera. assim, fera, tocam jazz, os caras são foda. E... e os cantores cantam pra caralho. É bizarro o bagulho. É agudo, né? Tipo aquela escola, Zezé de Camargo, oh, né, meu? Os caras cantam muito alto. E, pô, eu ouvindo os caras no meu fone assim, cara, não acreditando. Pô. Caralho, eu tô muito fodido. <laughs> Não, e o legal Os caras é bom, caralho, assim, tem, perfeito, mano. Não tem essa de gênero. Tem, tem gente boa em qualquer é. gênero, fazendo qualquer coisa. Claro que tem algumas coisas que são eu mais duvidosas, são mais difíceis a... de você Lá no calc... encontrar alguma coisa muito boa, mas também tem. Lá no calcinha, essa calcinha preta, eu cantei a Bleeding Heart, que é essa música, né? Agora estou sofrendo um tom acima do original que eu gravei em 2002. Pois é, que loucura, <laughs> Porque ou era assim, ou eu não fazia. Que eles não baixam tom, porque a voz do cara é aguda, né? Não dá, tem que ser o que significa dois tons acima do que eu canto hoje no meu show. Uhum. Então, tipo, tô anos cantando em um ré, menos. Uhum. né? Um que a gente afina em ré e tal. E aí chega, o cara falou: Ó, você vai ter que cantar dois tons acima do que você canta hoje. E um tom acima do original que tinha vinte e poucos anos, tá ligado? É bom pra ah, testar, eu... ver como é que tá é. o Não, mas aí né? eu fui lá, eu cantei, falei, cara. Claro. Só que eu falei pro cara: Ó, eu não vou cantar como vocês fazem. Porque eles cantam alto. Forte, mas é leve também. Uhum. Ao mesmo tempo, que é uma voz meio Boa de cabeça, cabeça né? né? Eu não sei fazer, né? E aí eu falei, cara, eu vou meter voz e vai sair heavy metal, tá ligado? Uhum. E aí eu cheguei lá, né? I remember, tá ligado? Os caras ouviram, falaram, ficou do caralho, eu quero que você cante inglês, inclusive, né? Minha dúvida também, né? E, cara, eu cheguei lá, meti uma voz heavy metal. Eu falei, cara, ainda mais um tom acima do que eu gravei em 2002, cara, vou ter que pôr mais pressão, né? e aí ah, foi... mas uma música só rolou é oh, Exato, não rola mas passagem, é, né? é. Mas não é isso cara é o cansaço não é isso o lance é a memória muscular né claro tá tipo você tá acostumado a cantar de um uma jeito determinada força pra é, é tal Meu, muda tudo a musculatura muda, dentro muda. o jeito de cantar muda completamente né e... Interessante. e principalmente que eu tô desde 2017 cantando essa música nesse tom que eu faço que é dois tons abaixo do que uhum. eles fazem né uhum. e aí eu falei não vamos lá vamos foda -se. Já tem passo, né? Já há Bora. seis Bora. É, jeito, aí, porra. Foi, mas foi legal pra caralho. Foi muito maneiro, assim. Maneiro mesmo. Interessante, <laughs> no, assim, inusitado. Um Pô, total, Vários né? adjetivos pra isso aí, É, muito diferente, assim. Pra eles mesmo, né? E... Só que eles queriam o Edu cantando como Edu. Isso que foi legal, né? Não, não pediram pra cantar em português. Uhum. Pelo contrário, quando eu propus, né? Não, não, não. Quero em inglês e. Entendeu? Sabe, só fazer mais metal? Do caralho. É isso que a gente quer. Falei, pô, tá bom. Perfeito. perfeito. Aí deu certo, né? Maneira, Maneiro. Gente, obrigado mais uma vez. Peraí, Edu, irmão. fala aí as redes sociais e mais alguma coisa bom, que você queria que as pessoas... É, meu, Eu uso mais o Instagram, né? Hoje em dia, né? Edu, underline, né? é, Aí converso com a galera. Tem o meu Facebook, né? É, acho que eu nem lembro. Acho que é Edu Falasque. É o official page, né? Se não me engano. Nem o produtor sabe. É, é eu não... É... Aí o site oficial, que é do falasco.com.br, lá tem né, o, os links dos shows, né, das, dos ingressos, que inclusive tem, o, o, obviamente, o link para para galera entrar lá pela Eventim, né? Eventim.com.br, que é o site que vende uhum. o show de São Paulo, que é 27 de janeiro, né? Maneiro. E é isso, mais isso daí. TikTok eu tenho, mas não, não uso, Aqui né, por estar. enquanto. Boa. Não, não faz não. Com esse cabelão aí, faz Caraca, sucesso, hein? Fazer um é é. Pegar um patrô de shampoo. Porra. Caraca, ia é é né? é. ser foda. Seda ceramida. O meu é Fábio Lima mesmo, né? Galera, acho que já consegue achar por aí. Mas o Instagram é Fábio Lima Guitar, né? O é, que mais? O canal Fábio Lima. Eu não tenho Twitter, essas coisas. Ah, não, tem o... faz bem. Tem meu canal também do YouTube, né? Tô quase batendo 100 mil ali, hein? Boa. Mas tô chegando galera. em vocês, hein? Boa, tô... 100 milzinho, pá. Boa, mas os, os 100 mil... <laughs> cara, eu não... É, o gosto é, é bem mais saboroso é... do que um milhão, cara. É... Você, é, o primeiro, né? A, é, a né, alegria que você, de né? você pegar a plaquinha de 100 mil, é, ela é um... Legal. um milhão de vezes maior do que Cara, um eu uso um não milhão. uso muito né foi, o YouTube, eu não tô muito praticante, né? Tem tudo lá, clipe e tal, mas não é todo dia, não, claro. é, não é semanal, uhum. nada, né? E... Mas tem isso, tem o meu YouTube, galera também que a gente tá no YouTube. YouTube aqui, galera. É, por favor, claro, me siga, claro. me ajuda a completar esses 100 mil aí que boa, tá. Que boa. Aí vai vai bater, vai bater. Claro. Agora, tem vários clipes lá de mais de um milhão, né? De views, né? Aí tá indo bem, tá indo bem. Estamos claro, trabalhando. Como, como eu também dou aulas, então tem o meu site de aulas, que é. É, legal. Aulas Fabio Lima, Sim. difícil de lembrar, né? E para quem não tem grana para investir nesse momento, tá, tá numa fase meio apertada, eu tenho um curso gratuito também no YouTube, Violão do Zero. Vocês podem entrar lá, tem material, ensino uma porrada de coisa, repertório, indicação legal. de livro. Então, música é uma coisa muito boa pra vida, galera. Quem... Vocês não vão perder nada com isso, né? Sim, só ganha. Né? Só ganha. Por mais que você não vá se tornar um profissional, vai ajudar bastante. É. Essa. É. Eu quero colocar minha filha para estudar música também. Cara, ela quer estudar dança. É muito bom. Perfeito. Faz. Qualquer coisa bem. envolvendo, né? Pode ser dança, pode ser música, pode ser. Minha esposa pinta, por exemplo, é artista né? plástica. Então é uma coisa super legal também. Acho que a arte, ela sim, tem. É, Se assim, mexe com algumas coisas muito importantes. Na, na, na cabeça das pessoas. Isso faz você tomar decisões melhores, faz você ser um cara mais centrado, Sim. ter mais disciplina, entender que as coisas não são do dia para a noite. Então, acho que é uma coisa muito boa. Maneiríssimo. Poxa, seja o que for, né? É. arte é arte e está valendo. Certo. Gente, obrigado. Aí, eu quero obrigado um pelo tempo não? de vocês. Vocês que assistiram aí, muito obrigado também. Segue os caras, tá tudo aqui no comentário fixado, tá bom? E deixa o like nesse vídeo aqui. A gente se vê... Semana que vem, eu acho. Um beijo. Tchau.